feriu a pena. Cara, eu vejo isso aqui no Mind, porque que a gente tá ouvindo, a gente fala assim, olha, fazer aqui, não tem gente que faz. Enfim, podcast no ar, seja muito bem-vindo. E eu quero explicar primeiramente o que é Enfim Podcast. Ei, de empreendedorismo e fim de finanças. A gente vai falar de negócios, vai falar de finanças, onde colocar dinheiro, onde tirar dinheiro. Onde tirar. Vai dar a nossa opinião, vai mudar a nossa opinião, porque os tempos mudam. E aqui do meu lado, ele é o, eu ia falar guru das finanças, mas eu acho que ele precisa pegar, né? O que é melhor? Você quer ser titulado como que? O mestre, o Jedi das finanças, o que, é que você quer? Cara... Fernando Ferro. Qualquer coisa aí. Guru, tá? Guru, né? Vamos lá, pessoal. É, hoje a gente tá aqui com uma pessoa especial. Praticamente, né? Quando a gente fala da palavra dor, a gente lembra desse cara. Ele é o médico da dor, é o Gabriel Longini. Ele é autor do livro A Dor Que Me Comove. Também mentor de médicos. E hoje tá aqui para falar sobre os negócios na medicina. E aí, Gabriel, seja bem-vindo ao Enfim Podcast. Cara, que honra estar aqui com vocês. É um prazer. Primeiro que são duas pessoas que eu admiro muito, de muito estimo. Um que eu tenho a oportunidade de ser sócio, Thiagão, que é o Fernando, aí. Que é uma pessoa também muito importante na minha vida, um cara cheio de luz, um cara muito brilhante. E você que é um cara extremamente criativo, muito importante na minha vida profissional também, porque fez parte de um projeto inicial que hoje ele tá alavancado e fazendo a diferença na vida das pessoas, né? Então eu tô aqui para ser literalmente usado para falar aí. De uma palavra que eu gosto muito, empreendedorismo, cara. Hoje, qualquer lugar que eu sento, eu fico até sendo insuportável, Fernando, porque eu só gosto de falar disso. Vai tomar uma água, né? E falar, se você alterar isso aqui, mudar pra cá, vai... Minha esposa que me diga, cara, ela sempre... Caramba. Eu só gosto de falar disso, as pessoas querem falar de outra coisa. Mas eu não quero. Quero falar de negócios. Eu no lugar certo. Enfim. Por isso que eu já falei já. Enfim, eu estou no lugar certo. Enfim. Boa. Essa é boa. Mas assim, a gente quer saber um pouco, claro, para começar, da história. Mas eu tenho uma dúvida para a gente estar começando, show. Ainda que seja uma conversa séria. Mas o senhor trata também dor de cotovelo? Cara, trato também. Trato também. Principalmente quando eu tenho a oportunidade de tomar um cafezinho com essa pessoa. Aí, aí faz total diferença. Funciona bem. É, que bom. Gabriel, você é da onde, cara? Nasceu onde? Foi criada onde? Conta um pouquinho dessa história pra gente. Cara, eu nasci em Catanduva, interior de São Paulo. Uma cidade que fica próximo a São José do Rio Preto, uma cidade também que eu muito estimo.
e sou pai de... Desculpa, sou filho do Milton, que é médico, e Alzira, que é manicure e pedicure. Caramba. Meu pai, como médico, nunca foi um bom empreendedor. Meu pai sempre foi tocador de ser aquele cara que carrega o piano, o cara que chega antes do horário, que sai depois do horário, que trabalha, mas é o cara que não tem a visão do negócio. A minha mãe, como manicure e pedicure, eu assisti ela como criança e vi a experiência de atendimento que ela fazia para os clientes dela. Cara, o jeito que ela recebia as pessoas, sempre o uniforme impecável, a forma que ela vendia, o upsell que ela fazia sem saber que era upsell, tipo, a pessoa terminava de fazer ali a unha, ela vendia uma Natura que ela tinha para vender. Então eu via isso como criança. E meus pais se separaram quando eu tinha 6 anos de idade, e meu pai foi morar em Rolim de Moura e minha mãe ficou em Campinas. Quando ele foi para Rolim de Moura, por ser médico, a gente fala, ah, vai ter uma melhor condição de criar, eu fui embora com ele. E em Rolim de Moura eu tive uma infância incrível, onde eu conheci amigos que eu carrego até hoje na minha vida, que são pessoas fantásticas. E lá eu tive a oportunidade de estudar, de construir a minha base de formação de caráter. Em Rolim de Moura, eu também tive uma infância em que a gente tinha algumas limitações financeiras, justamente para meu pai não ser um grande empreendedor. E eu comecei a trabalhar com 11 anos de idade. Então, aos finais de semana, eu lavava um banheiro de um clube e eu cortava a grama dessa área onde ficava as piscinas e ficava as cadeiras, preparava a cadeira de sol. Então, eu chegava às 7 da manhã, saía às 5 da tarde, deixava esse ambiente sempre preparado. Com 15 anos, eu resolvi ir para Campinas para morar com a minha mãe, que eu nunca tinha morado com ela. Minha mãe morava muito mal, minha mãe morava numa favela nessa época, eu fui morar com ela. E aí, com 15 anos, eu fui estudar à noite. Primeira vez estudar à noite em escola pública, chamada Culto à Ciência Escola. E nessa escola, eu estudava à noite e de manhã eu trabalhava num restaurante, onde eu era garçom. Então, ali eu comecei a ver também algumas coisas assim, de atendimento. Eu sempre fui muito ligado em atendimento, sabe? E aí, eu comecei a trabalhar como garçom, ver aquela rotina maluca de estresse. E eu comecei a ver a primeira coisa sobre valor. Falei, cara, eu não quero isso pra minha vida. Isso trabalha demais da conta e ganho muito pouco no final, velho. E aí, cara, com 16 anos de idade, abriu a oportunidade de trabalhar no McDonald's. E aí eu fui trabalhar no McDonald's. E no McDonald's talvez tenha sido a grande escola de negócio da minha vida, porque eu replico até hoje 2 grandes conhecimentos. O primeiro deles é o manual operacional. Então, tudo que eu faço de negócio, eu crio um manual operacional, que eu aprendi lá dentro do Mac. E o segundo é meritocracia. Então eu descobri no Mac, primeira vez que eu fui destaque do mês, Chadão, eu olhei assim na porta, tinha meu nome lá, Gabriel, Gabriel, Fernando Henrique, Gabriel, Gabriel. E eu fiquei preocupado, falei, cara, vou ser demitido desse aqui, porque o meu nome se repete pra caramba. Hora tá ali. Aí eu fui ver, fui perguntar pra gerente, e ela falou, não, Gabriel, isso daí é porque você vai ser destaque do mês. Eu falei, cara, que massa, que ganho destaque do mês, R$50. Eu falei, pô, é muito dinheiro, cara, R$50 era muito dinheiro. Sim. E aí foi quando eu apliquei esse método. E aí, cara, depois, no final desse ano, era 2002, abriu faculdade de medicina aqui em Rondônia. Meu pai veio para Porto Velho e aí ele me convidou para vir embora para cá estudar. E aí estudei, fiz cursinho, 2 anos de cursinho para me preparar, entrei no vestibular, fiz medicina, terminei faculdade de medicina e fui estudar, me especializar para depois voltar. Então, basicamente, essa história que eu tenho um pouquinho. Tá. E durante a faculdade, eu empreendia fazendo evento. Eu ganhava dinheiro fazendo evento. E olha que interessante, né? Lá atrás, você não se conformou, né? Você viu um estilo de vida, né? Você viu que o garçom ali se quebrava muito, né, pra ganhar aquilo ali. E essa inconformidade te gerou oportunidades, né? Então, assim, e por isso que eu sempre falo, eu acredito que qualquer área você pode ali se destacar. Ainda que, para quem não sabe, eu já fui técnico de informática. Eu estava debaixo da mesa trocando cabo, né? Só que eu acho que tem uma coisa que é justamente essa... Não só não se conformar com a situação, mas buscar melhorar e o quê? Né? Ter ambição. Acho que o grande ponto aí dessa história que você já me falou aqui foi que destacou para mim foi isso, né? Cara, eu quero mais. Eu quero mais. E aí, assim... Você falou muito da questão de atendimento, né? Hoje, assim, você se considera um viciado em atendimento? E qual que é a importância disso no teu negócio hoje? Cara, eu escrevi um livro que se chama A Dor Que Me Comove. E agora eu tô escrevendo meu segundo, que se chama A Dor Que Me Move. A Dor Que Me Move, na verdade. E o que é esse move? Todo movimento da nossa vida, ela acontece pela dor. Então, na minha vida, assim, todos os grandes resultados que eu tive, eu sofri uma dor
imensurável lá atrás. E essa dor imensurável tinha duas possibilidades. Ou transformar ela numa lástima na minha vida e num momento de, realmente de paralisação. Ou transformar ela em um movimento. E todas as dores que eu tive na minha vida eu transformei em movimento. Então essa foi a grande sacada que eu tive, assim. Essa foi a minha grande... meu grande diferencial que me fez sair, de repente, de uma zona de favela, de um atendente, para, de repente, me tornar no que eu estou me tornando e o tempo todo em movimento. Então, esse é o atendimento que eu faço. Eu sou muito preocupado com a experiência de atendimento do meu cliente. Então, eu tenho hoje um feeling semanal. Então, toda semana eu tenho uma métrica dentro do meu negócio, onde eu avalio como que está o atendimento. Como que eu avalio isso? Desde o tempo de espera, desde da forma que o paciente avalia a qualidade do atendimento, a qualidade do serviço, a qualidade da limpeza, a dor. Olha que interessante esse trabalho. Um paciente, ele chega na minha clínica, isso aqui eu fiz um trabalho também no ano retrasado, com uma dor 9. Ele entra na porta, a primeira coisa que a secretária faz depois de falar bom dia e sorrir é qual que é a intensidade da sua dor de 0 a 10? Ele 9. O paciente senta na cadeira, na poltrona para fazer o atendimento. O pré-atendimento é mimado nesse momento, é servido água na taça, um bandejinho, um chocolate. A secretária vem, conversa, senta do lado. Antes do paciente ser atendido por mim, ela pergunta de novo, qual que é a intensidade da sua dor agora? Ele fala 3. Caramba. Interessante. Interessante, né? É muito interessante. Porque você vê como a dor tem uma relação direta com a emoção, com o que você sente. Então a gente proporciona muito essa experiência. E quando eu falo que a dor me move, é por conta disso. Eu gosto de estar muito relacionado a isso. Porque a vida do médico, agora falando como, não é só dar remédio, mas é fazer mudanças comportamentais. Que o cara... Opa. Grava mesmo. Que o cara consegue reproduzir na vida dele. Vê lá pra gente, Zé, o Fanião. Perdão. Que o cara consegue reproduzir na vida dele. E isso é muito legal, porque você consegue ver, cara, tipo, que as pessoas são muito carentes. Sim. Carentes, sim. Simples. Tipo, uma gentileza, sim. Uma forma de tratar diferente e tal. Então isso faz total diferença. Olha só. Disso. Isso, eu acho que isso. Interativo, não? Eu acho que isso é. Não, fica tranquilo e. Enfim, você tá em casa. Fica tranquilo. Eu acho assim. Não só na sua área, mas eu acho que em todas as áreas há uma carência das pessoas, né? Eu acho que a gente cada vez mais tá não ali gerando uma questão emocional muito boa, e cada vez mais as pessoas precisam dessa atenção emocional, por isso que se vende muito pela história, né? Então, basicamente, quando você vai vender ou vai fazer oferecer o seu serviço, a história conecta, por quê? Porque ela conecta na emoção. Né? Apesar das pessoas acharem que elas compram na razão, né? Agora sim, mas assim, o que me gera curiosidade nisso, né? Você falou muito da dor. Da onde veio essa ideia, assim, de testar as coisas? De onde veio esse tipo de pensamento? Porque não é comum? Por que eu falo que não é comum? Porque você sabe que eu tenho uma clientela grande de médico e, cara, não é comum ter dados. Não é comum simplesmente saber que a pessoa estava 9 e agora 3. Da onde veio esse pensamento analítico de controlar, de medir as coisas? Que eu percebo que você falou muito de muita medição ali, métricas, né? Nossa, Fernando, é uma pergunta difícil, porque eu sempre fui muito aquela pessoa entusiasmada em querer saber as coisas. Então, eu sempre li muito, participei sempre de muito curso, muitas mentorias. Então, isso fez muita diferença. E quando a gente via essas pessoas falando sobre métrica, eu falo, cara, eu não tenho nada disso, então eu preciso aplicar no meu serviço. E acho que foi daí, foi uma necessidade, vendo as pessoas. Então, eu acho que o ecossistema, quando você começa a ver as pessoas que têm resultado, você começa a ver que essas pessoas têm resultado, elas têm resultado porque elas deixam rastros. O que, que são os rastros? Processos bem definidos, métricas, tem todo o segmento, liderança muito bem desenhada, conhecimento contínuo aplicado. Então, são ferramentas que as pessoas têm e gera um resultado. Então, o sucesso, ele é construído. Ele é construído e ele deixa rastros. E aí eu vou pegando esses rastros das mais distintas áreas da gestão, da administração, galera das finanças, galera do empreendedorismo, e vou replicando nos meus negócios. Então, eu aprendi, por exemplo, em 2016, eu comecei a seguir o Érico Rocha, a gente estava conversando nos bastidores. Porra, ali cara, deslumbrava o mundo digital. Até imitava o Érico Rocha no meu jeito de conversar.
Só que eu ainda não tive resultado. Eu tô construindo meu resultado no mundo digital. Só que tudo que eu aprendi lá, eu repliquei no meu negócio. E dá super certo. E aí eu consigo ver as coisas acontecerem de verdade. Então, basicamente, é isso. É um conjunto de fatores que vão acontecendo e você vai testando. Eu erro? Erro muito. Erro muito dentro do meu serviço ali. Poxa, eu poderia ter um tempo de atendimento melhor. O que, que eu faço para otimizar tal? E como é que eu faço para corrigir isso? Aí eu tenho uma forma de liderar, Thiago, em que eu trago o meu time comigo. Meu time não só veste a camisa, meu time encharca a camisa. Acho que essa é a sacada. Então, toda segunda-feira eu tenho uma reunião de time, às 3 horas da tarde. Nessa reunião com o time, eu falo, gente, tá acontecendo qual o problema na empresa? O time traz o problema é esse, esse, esse. O que, que nós vamos fazer? É, assistente, me dá 3 soluções. Aí a pessoa levanta, então eu começo a treinar meu time para argumentar, para falar, para liderar, para dar uma aula, para dar uma solução. Então meu time se sente dono. E é muito legal isso porque eu já tenho 12 anos trabalhando nisso. Eu nunca tive uma falta do colaborador. Um cara nunca faltou no trabalho. Por quê? Onde mora o segredo? Dele participar, dele fazer, dele ter a essência de dono. E de fato é isso. Participa dos resultados de meritocracia, então ele tem um plano de metas, ele recebe quando atinge essas metas, trouxe isso do McDonald's para o meu negócio. E ele tem essa participação de liderança, de se sentir de fato dono do negócio, dele ter uma prospecção de crescimento dentro do negócio. Isso faz diferença. Ah, eu percebo muito que você traz uma cultura muito forte para a tua equipe, né? E agora, assim, o grande ponto nisso é que a maior parte das pessoas acham que isso é um desperdício. Você já deve ter ouvido falar, pô, mas eu vou parar algumas horas para treinar o pessoal, né, ter essa meritocracia e tudo. Hoje, essas reuniões, esse follow-up, né, esse acompanhamento com todo mundo, você, como você é um cara de medição, você percebe uma performance melhor na tua clínica hoje? O que, que você percebe de ter isso? Porque, assim, é o que a gente escuta, né? O quê? Que não vale a pena você parar pra fazer isso, né? Quem tiver falando... Eu poderia estar atendendo, essa é a frase comum. Caraca. Eu tenho uma filosofia de vida. Menos é mais. Essa é a minha filosofia de vida. Então, cara, eu atendo só 5 pessoas por dia. Caramba. Só 5. Mas são 5 pessoas em que eu aposto nessas 5 pessoas. Eu dou meu melhor por elas e elas percebem isso. Então elas compram o meu produto, que tem um ticket maior. Então eu não preciso ficar atendendo 60 para atingir metade desse ticket que eu tenho. Uhum. Porque eu já atendo 5, cobro um ticket maior, mas eu vou dar ali realmente uma experiência para essa pessoa. Uhum. Nesse quesito de liderança, vou dar um exemplo que aconteceu ontem. Então nós estamos no meio de um processo de vendas de um grande evento que eu tenho, que é a imersão 6D. E ontem foi quando nós encerramos as inscrições. E aí eu chamei meu time, estava tendo atendimento, tinha paciente na sala de espera preenchendo ficha, aguardando. Eu chamei meu time veio para dentro do consultório e eu falei justamente sobre isso, sobre constância, que nós estamos construindo alguma coisa, que nós vamos ter um grande resultado lá na frente. Então eu dei essa mensagem de otimismo pro meu time. E toda reunião que a gente termina assim, cara, a gente coloca a mão no centro, todo mundo coloca a mão e a gente dá um grito de guerra. Vamos! Legal, legal. Quem tá lá na sala de espera, vamos! Então, cara, é muito legal, porque isso é da liderança. Legal. Energia. As pessoas não são movidas só pelo dinheiro. Boa. Dinheiro é uma fração muito pequena. De verdade, muito pequena. As pessoas são movidas pelo movimento, por aquilo que realmente elas acreditam. E aí é o que o líder faz acontecer. Ele tem que brilhar no olho dele aquilo, pro time sentir. Ele tem que fazer as pessoas se arrepiarem com aquilo que ele acredita, para as pessoas acreditarem também. Cara, e as pessoas compram o movimento. Total, total sentido. Deixa eu aproveitar. Você já falou sobre isso, mas então, quais seriam os pontos que os líderes, ou os donos de negócio, principalmente na sua área, serve para todas as áreas. Você está falando aqui, ótimo, porque não, segmento é aplicável, claro. Mas os pontos seriam o quê? Para a pessoa, para o colaborador se sentir, eu faço parte desse negócio, para engajar. Você consegue elencar o que seria isso? Vamos tentar? Acho que o primeiro ponto é transparência. Vamos lá. Quando eu vou contratar um colaborador, esse colaborador ele passa por uma seleção. Então, a gente tem uma avaliação emocional dele, do histórico dele e tal. Isso é um ponto. O segundo ponto é que essa pessoa, ela não é treinada por outra pessoa.
eu paro a minha agenda 3 dias. Então você já imagina, eu fico sem atender 3 dias. E nesses 3 dias eu me dedico a passar um dia ensinando para essa pessoa. Eu ensino para ela desde as principais doenças que eu atendo, os principais remédios que eu prescrevo, sobre a minha história de vida, os meus valores, o que, que é inegociável na minha vida, meu fluxo de trabalho, tudo. E essa pessoa, ela tem 3 dias de intimidade ali. Ela começa a ver realmente quem que é o Gabriel. E aí ela entra no meu esquema de atendimento, onde ela é treinada pela minha equipe depois. Então ela já entra com uma cultura do Gabriel. Ela replica aquilo. E eu acho que isso é fundamental. Então a primeira coisa é essa transparência. Ponto um, transparência. 2, tempo. Você tem que dedicar tempo para sua equipe. Não adianta nada você só trabalhar. Você contrata, vou contratar a Maria para atender telefone. Você não falou para ela o jeito que você quer atender telefone, você não deu exemplo, você não fez simulações, você não montou script. Cara, essa pessoa vai atender mal, ela não tem preparo. E o empreendedor ainda reclama, né? Ah, eu contratei, mas... Não sabe fazer, você ensinou? Não tem dessa. Então você tem que ensinar. Outra coisa que eu vejo também, puxando muito assim, você tem que dar oportunidade para as pessoas falarem, as melhores soluções da minha empresa não fui eu que criei, foi minha equipe. Só que eu tenho a capacidade de escutar a minha equipe e replicar. E a gente faz teste. Então, eu vou dar um exemplo. Elas ligavam para minhas pacientes no outro dia da consulta. E elas conversavam com o paciente. Só que elas falavam, doutor, acho que a paciente quer falar com você, sabe? Ela sente uma necessidade de falar com você. Então, eu passei no outro dia a eu ligar para minhas pacientes. E não mais a minha equipe. Aí, a minha equipe liga 7 dias depois. Ah, parece besteira? Cara, faz total diferença. Porque isso diminui, Thiago, o número de retorno no meu consultório. Então, se essa pessoa evita de ir no meu consultório, eu aumento o meu potencial de ganho, reduzo os meus custos e o melhor de tudo, essa pessoa fica bem. Ela fica se sentindo segura, acolhida. Pô, o médico tá me ligando, ele tá preocupado comigo. Que médico que liga pro paciente no outro dia? Entendeu? Esse é um ponto também da liderança. E uma outra coisa que eu tenho também muito em mim, eu invisto no meu time. Então, cara, eu gasto grana mesmo. Treinamento, vai pro método CIS. Pô, mandei a galera pro G4, mano. Pôs meu time pra treinar no G4. Por quê? Pesado? Porque eu acredito que pessoas fazem diferença na vida das pessoas. Entendeu? Então, se essa pessoa que nunca teve acesso a nada, conhecimento a nada, eu começo a implantar o conhecimento nela, então não adianta eu ter um linguajar totalmente técnico, falar de mindset, falar disso, daquilo, se meu time tá boiando. Uhum. Então, eu coloco meu time pra começar a navegar nesse mar comigo também. E faz muita diferença. Acho que seria basicamente essas quatro. Ficar na frequência, na tua frequência. Frequência. Porque senão, você vai falar e eles ficam... Fazendo cara que tô entendendo nada. E o resultado, você tem tido resultado. Muito. Até eu gostei, até, Fernando, pra contextualizar tudo isso. Gabriel, falar pra gente, você tem uma clínica, falar a tua especialidade, tá. O que tá acontecendo, qual é o seu negócio hoje? Tá, eu tenho uma clínica que se chama Pain Center, Centro Diagnóstico da Dor. A minha formação base, eu sou especialista com título em ultrassonografia geral. Então, esse é meu título. Uhum. E eu resolvi estudar dor depois. Aí estudei dor no Einstein e eu fui fazer medicina intervencionista da dor guiada por ultrassom. Fui pra Budapeste, na Hungria, fazer esse estudo. Então, o que eu faço? Eu trato a dor na causa do problema, só que em vez da cirurgia, eu uso ultrassom e coloco a agulha onde nasce a dor e coloco o remedinho ali. Então, evita você ficar tomando remédio, evita de você ficar... se submetendo a riscos que a parte farmacológica traz. E eu faço uma abordagem mais emocional na pessoa, né? Então eu trato a pessoa olhando ela mais 360 graus. E o que eu vejo nesse sistema de atendimento? Que 30% do resultado mora no tratamento, na intervenção. Que é a minha obrigação ser bom tecnicamente. Eu tenho que dar o meu melhor pela pessoa, tenho que ter conhecimento, me preparei para isso. Mas 70% do resultado mora na sua mudança do estilo de vida. Então, eu incentivo a pessoa a se exercitar, a se alimentar melhor, a ressignificar traumas emocionais, gerar perdão. E aí que vai construindo o resultado dela. Não sei se eu respondi a sua pergunta. Será que respondi? Respondi. Mas é uma abordagem mais emocional também, né? Também. Agora, assim, cara, uma das coisas que me preocupa muito com os médicos...
é simplesmente viver uma rotina extremamente pesada de plantões, enfim, né? Ele não tem, eu acho que o tempo hábil para a família, então ele vive naquela correria, cansado, né? Então, quando a gente está trabalhando em um planejamento financeiro, a gente fica muito preocupado com essa questão familiar, né, do médico ali, só que ao mesmo tempo... ele está nessa correria porque ele precisa de renda, ele precisa de algumas coisas e cara, basicamente é aquele cara que vai, né, ali fazer os plantões descansado, e a gente se preocupa muito com esse médico e com a família dele, né? Então a minha pergunta para você, pensando nisso, como que você, que me chamou muita atenção, como que você chegou nessa coisa de atender só 5 pacientes? Porque assim, eu acho que você ganha, é aquilo que você falou, não é dinheiro que move as pessoas, né? Não é, nem tudo é dinheiro, mas o tempo que você ganha, eu quero saber como que você chegou nisso, cara. Você viu minha história, né? Comecei a trabalhar com 11 anos de idade, então eu sei o meu valor. E qual que é o problema dos grandes colegas médicos? Uhum. A maioria deles. Por que o cara tem que ter 3 empregos? Por que, Fernando? Conta. Ele tem que ter 3 empregos porque os empregos pagam mal pra ele. Por que pagam mal pra ele? Porque ele aceita. Então, um médico é o melhor empregado que existe. Caramba. E olha o que é médico falando no bastidor. Por que é o melhor empregado? Cara, não tem profissão que estuda mais do que a nossa. Não tem. É. Até hoje a gente estuda. Cara, eu estudo pra caramba. E o que é estudar? É todo dia ler artigo. Artigo em inglês que sai todo dia, tem um artigo para você ler. Você tá sempre desatualizado, porque todo dia tem uma coisa nova. O médico é o cara que ele gasta. Você fala assim, ah, vou pagar 10 mil para uma imersão. Cara, o médico paga 150 mil para fazer uma especialização de um ano. Que ele termina a especialização, ele não muda nada do honorário dele. Continua o mesmo. É só mais um conhecimento, né? Porque ele não sabe replicar esse negócio dele. E aí vem um presidente de uma grande instituição de seguro de saúde e fala, ah, eu adoro trabalhar com médico, é ótimo. Pô, o cara é igual sal, branco, se veste de branco, barato, e eu acho em qualquer lugar. Caramba, nossa. Você tá mentindo? Não tá. Não tá mentindo. Não, por isso que eu te falei pra você contar essa realidade. E aí entra na parte de valor, né? Então, quando eu falei pro meu pai... Quando eu comecei a trabalhar, eu nunca atendi plano de saúde. Nunca, entendeu? Quando eu falei pra ele, pai, eu não vou trabalhar com plano de saúde, ele falou, ah, filho, você tá fudido. Você vai... Já era. Qual é a solução? Vai na cota. Só que eu sempre tive muito bem definido o meu valor, quem eu sou, aonde eu tô e pra onde eu vou. Então isso foi definido. E aí quando você fala isso, cada vez que eu estudo, que eu termino uma especialidade, uma pós-graduação nova, cara, eu aumento meu preço. Uhum. Então eu sei quanto me custou aquilo lá e eu sei o impacto que isso vai causar na vida da pessoa. Então eu aumento meu preço. E o que é preço? Preço é uma percepção. Preço pode ser uma coisa tangível. Isso aqui pode custar, esse potinho aqui que tá todo molhado, que eu molhei. Não. Ele pode custar, de repente, R$50 desse jeito aqui. Só que se eu criar uma história para ele, se eu criar um atendimento para ele, uma embalagem para ele, se eu colocar 2 focos de luz nele aqui, se eu colocar uma música de fundo, se eu mostrar que de fato essa substância que eu uso ela é diferenciada, que ela dá mais resultado, mais duradoura, e isso de verdade, for de verdade, esse produto ele não vale mais 50, ele vale 500. Então eu comecei a ver isso no que eu fazia, que a entrega que eu fazia, ela não poderia ser só aquela coisa técnica de ir lá aplicar o remédio, tchau, aquilo que todo mundo faz. Todo mundo, as pessoas não atendem o paciente pelo nome, é um número, o caso clínico. Ah, fiz um caso de joelho hoje, fiz um caso de cotovelo, pô, fiz um caso de pescoço. Cara, eu atendi um caso hoje, um paciente, em que ele traz um trauma do pai dele, cara. Tipo, ele teve uma história muito ruim, o pai dele era alcoólatra, batia nele e tal. O caso dele tem muita relação com isso daqui. Então você começa a dar essa pessoalidade para as coisas. E aí que mora o grande resultado que eu tenho hoje. É isso. Caramba. E aí as pessoas pagam por isso, porque a abordagem ela é muito mais nesse produto embalado do que num simples potinho com amendoim verde. E detalhes, não é só o que você oferece, né? Você perceber é o que as pessoas... O que nós procuramos, né? Exato. Às vezes a gente procura... Você tem um negócio que tem percepção de valor. Para ter percepção de valor, você precisa ser percebido. Porque
É que você falou, tratei um pescoço. Você fala, eu tratei alguém com um problema no pescoço. Ele tem nome, tem história, tem isso, aquilo. É. Olha a diferença. Eu fui numa viagem, foi pra Argentina, Buenos Aires, aí fui num restaurante, a galera escolheu lá, era o melhor lá do Porto Madeiro lá. Falaram que era o melhor que tinha, a gente foi lá e o cara chegou e foi falar, olha, essa carne aqui, você quer o quê? Eu falei, picanha, né? O brasileiro ia pensar, picanha, né? Era picanha. Aí, beleza. Aí o cara falou, olha só, nosso gado, nosso bebê não anda mais do que 1,5 metros por dia. Ele é criado na altura X em relação ao mar. Ele, o capim, tem esse nutriente da terra, mas esse aqui, ele bababá. Ele vai falando, então, toda a gordura da terra. Até toda a gordura tá entre isso. Aí, cara, ele foi falando. Eu falei, isso que eu quero. Quando chegou, comecei comigo, eu tava terminando, falei, rapaz, eu pensando, eu sei que tá com tem custo. É isso, né? É isso. E isso daí é muito legal. Então, nessa coisa de atendimento, o médico, ele é muito obcecado por ter o volume. 10 minutos, que, cara, como que você faz um atendimento em 10 minutos? Não tem como, você não examina as pessoas. Então é muito interessante porque só 12% dos médicos examinam os pacientes. 12%. Somente 12%. Então a hora que o paciente sai do meu consultório, ele fala, caramba, nenhum médico nunca me examinou. Isso é um soco no meu estômago, porque eu falo, cara, a gente é treinado pra examinar, a gente tem que examinar o paciente, entendeu? Só que pela correria, o cara faz aquela coisa mais corrida. E aqui que eu trouxe, né, de aprendizados. Uma vez eu estava em São Paulo e eu fui na loja da Hermès. Aquele do cinto que tem a letra H. Porra, eu queria aquele cinto. Aí eu fui lá para ser atendido. Primeiro, eu sou muito observador. Você também observa, eu sou muito observador. Eu tô na loja assim e observei que, tipo assim, o vendedor meio que me... esculachou, assim, né? Tipo, tô nem aí. Tio Thiago, você não lembra dessa história de... Aí ele falou assim, cara, eu juro, ele cumprimentou assim, aí eu, como um lorde, e segui, né, cara? Aí fui lá, peguei um cinto e tal, ele, com licença, senhor, meu nome é fulano e tal, como eu desejo ser atendido? Falei assim, rapaz, tô procurando um cinto com aquela letra H que vocês têm aqui. Ah, que prazer. Ó, esse daqui é o cinto da Hermès. Esse cinto aqui, ele foi feito com couro de crocodilo criado na Nova Zelândia em cativeiros isolados, onde cada crocodilo desse, você observar o couro, não existe arranhadura, porque eles são criados individualizados por 32 anos. Tira-se o couro dele, impecável, e fabricamos esse cinto que custa R$32.000. Caralho, história massa, velho. E ele começou a contar a história do crocodilo. E, cara, eu fiquei desenhando na cabeça, imaginando aquele cenário. Aí eu falei, cara, você é muito bom de atendimento. Aí eu tipo, já quebrei ele, né? Uhum. Falei, mano, você tem que treinar a minha equipe. Aí ele falou, olha a visão do vendedor. Você já vê tudo. Aí, cara, eu fiz amizade com ele. Ele começou a me contar as coisas, as histórias, a história da cela, da Hermès. Comprei um cinto com ele. Comprei um cinto pra usar, porque eu queria ter aquele cinto. Saí da loja, adivinha o que eu fiz? Liguei pro Fernando. Ligou pro Fernando. O Fernando, cara, você tem que ir pro atendimento dele, tal. A lição que você tinha falado é contar a história de cada produto. A gente tem que ter uma história pra cada produto. O que eu fiz no voo? Aí a importância também, lembra que a dor que me move. Durante o voo, eu comecei a escrever a história de cada produto que eu tenho. E aí eu cheguei e comecei a testar isso. Então, na hora de fazer a venda, vou dar um exemplo. Thiago, nós vamos fazer em você a terapia com ondas de choque. Terapia? Que porra é essa, Gabriel? Terapia de ondas de choque? Que é isso? Eu falei, dialética, doutor. Nós vamos fazer em você o uso de um equipamento que foi desenvolvido em 1992 na Alemanha. E que ele vem sofrendo grandes alterações técnicas. E hoje ele é o que é de mais moderno no tratamento para esse seu tipo de dor. Uma sessão dele que dura 2 minutos é como se fosse 16 sessões de fisioterapia. É muito interessante porque eu atendi um caso muito semelhante ao seu, em que nós realizamos um bloqueio e eu apliquei essas ondas de choque no total de 3 mil ondas de choque, que não dói nada, não fica nem vermelho, e o paciente já saiu com a dor totalmente resolvida. Então você contextualiza, você conta uma história, você faz a pessoa imaginar aquele cenário. E eu comecei a replicar. O que aconteceu com o meu faturamento? Dobrou. Dobrou por quê? Porque a conversão de venda aumentou. Então, quando você dedica tempo para contar história, para você replicar isso, você aumenta o seu ticket, aumenta o seu faturamento, aumenta o seu ganho e os resultados na vida da pessoa. Agora, eu só tô pensando numa coisa, eu vou pesquisar
Onde é que vem de crocodilo? Vou criar e vou fazer o meu... Individualizar. Tem que causar pensamento do empreendedor. Atendimento. Eu pensei que você ia contar a história lá da ONU. Qual é a da... ponte? Ah, não. Mas depois você conta. Depois você conta. Você foi bem atendido. Foi... Tem uma história, tem uma, um sentimento aí. Não. Não, não, não. Não nem falar que eu... Ah, não vale a pena, Thiago, o patrocínio da gente. Né? Agora sim, olha só. Tudo que eu tô vendo me traz uma reflexão. O médico, ele tem que tratar a clínica dele como um negócio. Ah, muito bom. Então, o que ele tem que ter no negócio dele? Ele tem que trabalhar a liderança, ele tem que trabalhar a venda, ele tem que trabalhar a parte financeira lá, investir o dinheiro dele, ele tem que trabalhar a parte da história dos produtos, ele tem que escutar, vamos dizer assim, o cliente, né, que é o paciente. Isso é um diferencial para que você tenha uma alta performance na sua clínica. Agora, eu te pergunto, quantos médicos você conhece que tem visão de negócio dentro da clínica? Eu tenho treinado esses médicos, né? Eu tenho treinado eles para ter... Sabe que não é comum, cara? Não é comum. Mas você vê também, é complexo. Você vê o tanto de coisa que tem que pensar? Sim. Como é que eu vou ter 3 empregos? Como? Não tem como. Tudo que você tem você, cara. Então eu prefiro ter minha energia e ter minha doação toda para um negócio que é meu, que eu vou colocar a mão, que vai fazer ele acontecer. Uhum. É, toda sexta-feira à tarde eu recebo das minhas assistentes uma coisa chamada resultador. Uhum. O que é o resultador? É um resultado da minha empresa semanal. Então eu sei quantas consultas eu fiz, eu sei quanto faturamos, quanto foi pago em crédito, em débito, em PIX. Uhum. Quantos telefonemas nós recebemos. Então ali eu analiso minha conversão, eu vejo como é que tá meus resultados. Pô, a maioria dos médicos não sabe nem quanto ganha por mês. Sim. Por quê? A maioria deles atende vários tipos de convênio. E aí o convênio paga um valor, tipo uma consulta. Um convênio paga R$32,90, outro R$42, outro R$60. O cara faz um monte, daqui a 60 dias ele vai receber se nada for glosado. O cara não controla isso. Uhum. Então ele não sabe quanto ele ganha por mês. E aí uma outra coisa que eu pergunto pra esse médico também, Fernando. Falo, cara, você ganha... Você cobra quanto sua consulta particular? O cara fala, R$300. E o convênio paga R$60. Por que você atende ao mesmo atendimento num preço e o outro totalmente distinto? O cara não sabe explicar. Fala, porque o convênio, a justificativa é sempre a mesma. Ah, porque o convênio tem demanda. Tá, mas pra que você quer ter demanda? E a qualidade de vida também, né? Você vai ter um excesso ali. Excesso. E cara, eu acho extremamente vergonhoso isso, né? Você, R$32, tem ali... eu acho também uma falta de respeito com o médico, cara. Porque assim, é uma profissão que envolve um ser humano, né? Então tem um alto risco. Se esse cara morrer nas minhas mãos ali, né? Minha responsabilidade, R$32, R$20, né? Só que eu acho, Gabriel, que o grande ponto, você deve ter destacado isso em algum momento, você já deve ter percebido, é o medo, cara. Ah, é. E a falta de segurança. Mas e se eu sair do plantão? E se não tiver? Mas tudo como é que você fizesse? Mora atrás do medo. O sucesso do terapêutico, no tratamento do paciente, mora atrás do medo dele. O que é o medo? Ele aprender a falar não, que ele não precisa falar assim para todo mundo. O medo dele se exercitar a dor nas costas dele é porque ele não exercita aquele músculo. Então vamos vencer esse medo e se exercitar aquele músculo. E a mesma coisa no sucesso do empreendedorismo. Uhum. Cara, eu só sei que vai dar certo o meu sonho se eu testar. E se não der? Vou testar de novo, vou fazer alguma outra forma, gerou algum aprendizado. Eu tenho um ditado, Fernando, que ninguém cai para baixo. Então, cara, por mais que de repente as coisas não dê certo para você, você não vai cair para baixo, você não vai afundar, você não vai... Não, alguma coisa boa vai acontecer para você. Aprendizado, né? Aprendizado. E aí entra uma coisa que eu tenho muito em mim, que eu acho que faz total diferença, que é essa parte da fé. Eu sou um homem movido à fé, eu sou um cara muito otimista, uhum. Mas também acredito muito no que eu faço, porque sempre tem um poder a mais, que é um poder de Deus, que age dentro do meu negócio, da minha vida e tudo mais. Sim. E aí entra outra coisa sobre o sucesso nesse parâmetro. Olha que interessante, Thiago. Antes eu só queria pedir mais um pano porque a água tá avançando aqui. Rapaz. Deixa eu secar aqui. Por muitos anos da minha vida, eu mirei o dinheiro. Talvez por não ter dinheiro e ter passado algumas dificuldades financeiras bem importantes, uhum. Eu mirei o dinheiro. E todas as vezes que eu mirava o dinheiro, eu errava. Todas as vezes. E aí foi quando eu comecei a ajustar o meu foco.
eu comecei a mirar na minha vida pessoal. Então eu comecei a me exercitar, comecei a praticar todo dia a AMP. O que, que é a AMP? Atitude mental positiva. Então eu sou um cara que tô, acordo e falo, cara, hoje vai ser um dia incrível, Deus, obrigado por esse dia. Eu abro meu dia como um presente de verdade. Comecei a organizar meus horários para não trabalhar final de semana, para levar meu filho na escola. Uma coisa inegociável comigo. Levar meu filho na escola, buscar meu filho na escola. Eu levo meu filho na escola, o Lorenzo, ele é um cara extremamente sensitivo, ele é um cara da emoção. Pô, a gente tá escutando um louvor no carro, ele se emociona, velho. Ele chora. Então isso é muito massa. E a gente conversa sobre amor, sobre Deus e tal. Na hora que acabam meus atendimentos, eu atendo das 8 da manhã ao meio-dia. Vou buscar meu filho na escola, almoço em casa todo dia com ele, volto 1:30 da tarde, 5:30 da tarde eu finalizo. Só que todo santo dia é esse ritual e eu faço exercício físico todos os dias. À noite eu não trabalho. Pô, já recusei, Thiagão, várias propostas pra dar aula em grandes instituições, porque pô, eu tinha que dar aula à noite, cara. Eu falei, mano, eu não vou. Ah, mas Gabriel, é aula no Einstein à noite e tal. Cara, não vai dar pra mim. É meu horário mesmo, tô em casa, não vai rolar. Então eu aprendi a falar não. Convênios que buscam, não, mas a gente quer credenciar você. Fala, cara, quanto vocês pagam? Aí você fala, cara, não é meu preço é X, você não consegue chegar. Ah, mas pra chegar em X, de repente você vai ter que fazer isso. Fala, cara, não faço, esse aqui é meu princípio. Então, tem coisas que são muito inegociáveis, que vem mais uma vez do valor. Então, a minha história de vida me fez amadurecer nesse sentido e reconhecer o que é valioso pra mim. O tempo é valioso, minha família é valiosa, a minha intimidade com Deus é valiosa, o amor é valioso. E aí o dinheiro começou a chegar na minha vida. Olha que coisa maluca. Eu parei de mirar no dinheiro e eu comecei a ganhar muito dinheiro. E aí fez total diferença nos meus resultados. Porque daí entra o dinheiro, também ele te dá mais segurança. Você começa a tentar mais coisas. Você começa, pô, mas eu quero agora ter um guardanapo personalizado na minha clínica. Pô, eu posso fazer isso e isso porque eu tenho mais dinheiro para investir nisso. Eu invisto esse dinheiro no desenvolvimento de produtos, de equipe, de experiências dentro da minha clínica. Cara, deixa eu te atrapalhar. Manda. É porque tá bem dentro aqui. Tem uma história que conta que é bem assim, que uma família tava... Uma mãe tava assando um peixe e ela cortou a cabeça e cortou uma boa parte do rabo e colocava lá e ia assar o peixe, né? E um dia uma filha perguntou: mãe, por que a senhora corta a cabeça do peixe para assar e corta esse tanto do rabo? Não, porque é assim que faz mesmo. Então, mas por que? Não, é assim, eu vi minha mãe fazendo, eu vi até minha avó fazendo, deve ser melhor, acho, para não soltar alguma coisa ali, o fel, alguma coisa. Não, não, mas não é ali o lugar, tem algum motivo, né? Falou, não, acho que fica melhor dessa forma mesmo. Aí a filha perguntou pra mãe, a mãe não soube responder, falou, vou lá na avó. Eu fiquei curioso, agora eu tô aqui obsessivo com essa informação, enfim. Vó, por que vocês assam o peixe e corta a cabeça e essa boa parte do rabo? Por que faz desse jeito? Ah, eu acho que é porque fica mais gostoso, fica melhor, né, pra todo mundo. Mas não tem explicação, vó. E a bisavó dela ainda tava viva. Eu vou lá na bisavó. Eu preciso saber disso. A minha mãe fazia assim, aí foi lá a bisa. Bisa, por favor, por que que a senhora corta a cabeça do peixe e o rabo do peixe? Por que que vocês fazem isso? A mamãe faz, a vovó faz, a senhora faz. Porque elas falaram porque fica melhor, mas não tem explicação. Porque fica melhor? Não. O nosso fogão era bem pequeno, nosso forno, e o peixe só cabia aquele tanto. Então eu tinha que botar isso aqui para poder assar, senão não dava para assar. Ou seja, será, Gabriel, que médico trabalha muito, mas muito mesmo, o problema não é trabalhar muito, mas trabalha muito, porque todo médico trabalha muito, sempre ouviu falar que tem que ter 2, 3 empregos. Na faculdade já essa é preparado para isso. Acontece isso. É isso. Eu lembro, cara, que tipo, a primeira vez, eu tipo, era recém-formado. E eu fui trabalhar de gravata. Porra, nenhum médico usava gravata. Eu fui esculachado. Você não é advogado. Não. E tipo assim, eu fui esculachado. Tipo, cara, pelo amor de Deus, tira isso aí, não tem nada a ver. E aí, cara, entra muito disso, né? O que a maioria das pessoas fazem? Ah, abaixa a cabeça e não vou ser um ponto segue fora da curva. Segue o fluxo, segue a manada. E aí vai aparecendo isso, tipo, ah, você vai atender 60 pessoas no plantão de 6 horas e você vai ganhar R$300.
cara, isso não faz sentido, mano. Isso não bate, a conta não fecha. E assim eu fui me tornando um ponto fora da curva, entendeu? E eu fui saindo da referência da manada. Cara, eu fui dar uma aula no ano passado, em setembro do ano passado, eu fui dar uma aula para 65 médicos de uma pós-graduação, onde a galera mais nova, assim, tinha média de 45 anos de idade. E todo mundo tinha pelo menos, Thiago, 3 especialidades. Isso quer dizer que o cara se formou médico, ele fez uma especialidade, fez mais uma e fez outra. Eu já entrei na palestra assim, ó. Quem aqui quer faturar mais de 100 mil por mês? A galera olhou. Esse cara tá maluco. Primeiro que médico não fala de dinheiro. Segundo que médico não fala, assim, de experiência. Na hora que eu falei isso, cara, eu roubei a atenção de todo mundo, né? Aí eu comecei a dar minha aula. Pá, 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 pá. Terminou minha aula, a galera ficou chocada. A galera falou, cara, por que nunca ninguém ensinou isso pra gente? Por que a galera não fala disso? E aí você vai ver o resultado desses médicos. Os caras têm 3, 4 empregos, com 3 especialidades, faturam 30 mil por mês, 35 mil por mês. Que pra alguns, talvez, assim, pra realidade de um médico, é pouco. Pela possibilidade, pela oportunidade. Né? Pelo risco também. Não, pelo risco. Porque fica pensando, né? Mas 30 mil é dinheiro pra caramba. Isso aí tá. A porcentagem ia ser pouco. Não, é pra um médico. Não, nós estamos falando assim, do médico e também no mundo do empreendedor. Não, não, sim. Né? Sim, exatamente. Porque olha a especialidade. Pelo tanto que se estuda, pelo risco. Pelo risco. Não existe profissão demais. Se der um problema, esses 30 mil reais ele vai devolver o resto da vida. Fala a mensalidade hoje, média aqui em Rondônia, em uma faculdade. 12 mil. 12 mil. É só pra entender. Alguém pode ouvir e falar, pô, cara, tá. Tenta resumir a minha vida. É 12 conto a média do ano. É isso. Especialidade. Então a conta não fecha. Não fecha. E a formação pro cara fazer uma especialidade dessa é isso: é 100 mil, 120 mil, 150 mil que o cara gasta. E pro cara retornar esse dinheiro dele, ele não sabe como retornar. Então você começa a mostrar pro médico em que ele é um negócio. Ele é um artista. E ele tem que se posicionar como tal. E aí ele começa a fazer um script de show. A clínica dele, o jeito que ele atende, a forma que ele se veste, a forma que ele vai transmitir o conhecimento para a pessoa. E aí ele começa a monetizar em cima disso e gerar rentabilidade. E olha que legal, Thiago, muito mais resultado na vida da pessoa. Aquele médico que atende na porta, que faz 60 atendimentos por dia, é importante, ele está ajudando alguém. Só que o resultado que ele está dando para a pessoa talvez não seja comparado ao resultado que uma pessoa que dedique tempo, conhecer história, examinar, para escrever, reavaliar o paciente, reavaliar quantas vezes for necessário, tá dando. Então esse tempo, essa dedicação de tempo, ela tem um custo. E acho que isso faz diferença. Médico não faz conta, você acha? Não faz conta. Não faz. Não é ensinado na faculdade? Não, em nenhum lugar, nem na residência, nem nisso. Cara, eu já fiz várias pós, nunca se ensinou isso, nunca se ensinou. Dentro da minha clínica, eu ensino a fazer uma planilha que chama custo operacional fixo e custo operacional flexível. O fixo é aquilo que você gasta todo mês. Aluguel, energia, telefone. E o flexível é aquela despesa que você fez uma venda no cartão, você está pagando uma taxa de 1,8%, 2,3%. O cara não contabiliza isso. E aí eu dou aula no Einstein desde 2014. Eu ensino isso para os médicos. Aí a primeira pergunta que eu faço antes de começar essa temática: quem é que sabe exatamente quanto custa a sua empresa? Aquelas pessoas. Aí eu já sei, né, essa resposta desde 2014. As pessoas falam: ah, 2 mil, 6 mil por mês. Falei: tá enganado. Não tem como uma empresa custar menos de 15 mil por mês. Aí eu começo a mostrar os alvarás. Que ó, você paga uma vez por ano, só que todo mês você tem que guardar aquele dinheirinho para pagar o alvará no final. Uhum. Então isso é previsão orçamentária. A galera nem sabe o que é isso. Uhum. E dessa forma organizada, olha que interessante isso. Eu planilho todas as vendas que a gente faz com a taxa do banco. E aí um dia eu confrontei as despesas da taxa de banco das minhas. E eu vi que tava dando uma diferença tipo de 14, 16 mil reais. Falei, cara, mas espera aí. O banco tá me cobrando taxa que eu não... Que eu não tô... Não foi contratado. Então ele tá ganhando dinheiro, na verdade, sem controle. Aí, cara, eu fiz um documento mostrando, demonstrando. E entrei com o banco. Deu 3 meses, o banco me devolveu aquele dinheiro. Porque realmente... E se você não faz esse controle? Perdeu. Perdeu. Claro. E médico faz muito disso, né? Muito médico não tem tempo para isso, porque ele tá o tempo todo se atualizando. Então ele tem que ter tempo. Ele tem que ter tempo para cuidar da rede social, ele tem que ter tempo para cuidar da equipe, para gerir, para fazer curso, para estudar, para atender. Então a minha vida, ela é dividida em tempo. Segunda-feira à tarde é o dia de equipe. Não trabalho segunda-tarde.
É só reunião de equipe, estratégia para a empresa, para o negócio. Hoje meu negócio é muito consolidado, então é muito mais fácil essa roda girar hoje. Eu não trabalho mais de quarta-feira. Daqui a pouco você vai falar, pô, Gabriel, que porra que mexe você? Essa conta agora pra mim não tá fechando. De quarta-feira eu não trabalho mais, porque eu dedico ela única e exclusivamente ao mundo digital. Então de manhã eu produzo conteúdo digital e à tarde, cara, eu tô desenvolvendo alguma coisa, vendo algo que eu posso melhorar dentro dessa plataforma, porque é onde mora o resultado que eu quero ter. Então ali, terça-feira eu atendo, quinta e sexta eu atendo. Como médico, tá ali a minha rotina. Sábado e domingo eu não atendo. Tá, essa é a minha... Tendo um baita do resultado. Um baita do resultado, resultado crescente. Nós crescemos nesse ano de 2022 para 2021 12,7%. Então é um resultado legal dentro do serviço. E eu criei um guarda-chuva de produtos, que é uma coisa que também está em desenvolvimento. Então surgiram mentorias, surgiram agora meus infoprodutos, surgiu novos produtos dentro do meu serviço médico. Então eu vou aumentando a minha prateleira de possibilidades para ajudar pacientes e médicos. E os resultados com os médicos têm sido bons? E começaram a entender... Olha que legal. Começar a entender não é depreciar a ideia, mas sim, às vezes, é a cultura mesmo, né? Nós fizemos duas edições de um evento chamado Imersão 6D. Inclusive, o Fernando é um parceiro, um palestrante, que a palestra dele deixa todo mundo de cabeça fervendo lá. Tá demais, hein? Na primeira imersão, nós tivemos 11 participantes. Olha que legal isso. Desses 11 participantes, 10 mudaram de vida. Em que sentido? Cara, abandonou o serviço público, abandonou o convênio, melhorou o consultório dele. O cara hoje tem tempo e ganha duas vezes mais do que ele ganhava. Esses caras ainda não bateram 100 mil de faturamento, mas dobraram o que faturava, com qualidade de vida. Na última imersão que nós fizemos, tinha 44 participantes. Desses 44, 16 pessoas dobraram os resultados delas. 7 pessoas ganham mais que 100 mil por mês, coisa que nunca imaginaram na vida delas. Fazendo o quê? Mudando a qualidade de vida, mudando a metodologia de trabalho, reorganizando a sua precificação de trabalho, reorganizando suas estratégias de venda e entendendo que a vida é uma mudança de mentalidade. Eu lembro a primeira vez que eu fiz uma reunião com a minha equipe, eu falei, equipe, nós vamos... meta de faturamento é X. Cara, meu time olhava assim, meu time... Cara, como nós vamos chegar nesse negócio? E aí você começa a falar tanto isso que começa a virar uma rotina. Hoje meu time não consegue ter um resultado inferior àquele que a gente já tinha desenhado. Então é muito assim. Você é aquilo que você pensa todos os dias. Todos os dias. Por isso até que eu desenvolvi esse produto aqui, ó. Isso aqui é um presente que eu trouxe pra vocês. Oh, cara, obrigado, hein? E olha só o que tá escrito nele, ó. Começa hoje a melhor fase da minha vida. Então o paciente, quando ele faz esse tratamento... Cara, obrigado. Ele vai embora e ele fica falando todo dia isso pra ele. Cara, começou hoje a melhor fase da minha vida. Eu tô vivendo a melhor fase da minha vida. Eu tô fazendo a melhor fase... O que vai acontecer na vida dele, Thiago? O que vai acontecer na vida dele? Ele falando isso todo dia, todo dia, todo dia. Transformação. Ele passa a viver a melhor fase da vida dele. Em todos os sentidos. Porque ele tá mudando de dentro pra fora. Sim. E é isso que a gente faz dentro do paciente e dentro do médico. Então, o certificado nosso até dessa imersão é, cara, começa hoje a melhor fase da minha vida. E o cara começa a ter isso realmente como um mantra na vida dele. E aí tudo começa a dar certo. Então, a mentalidade é tudo. É tudo no negócio. Que a transformação... Ô, Fernando. Pode seguir. Né? A gente tá curioso, a gente tá doido pra sugar mais aqui. Eu falei transformação porque você transforma o que você pensou e depois materializa, né? Total. Então, assim, acontece. Uhum. Agora, se você não começa a pensar, não vai materializar. Porque você fica... Não vai ser o que você quer ser. E sim o que der pra acontecer. Não é chegar no resultado que eu quero. E sim o resultado que acontecer. Você fica à mercê da sorte. Dá um ajuda à sorte, né? Entenda assim. Sim. Sorte nesse sentido. E tipo, dá uma força pra ela. Faz aí que eu tenho uma outra pergunta. Não, você vai... Agora escuta isso aí. Tava com o Gabriel no aeroporto de São Paulo. E aí a gente conversando, a gente tava pedindo um Starbucks com ele, né? E de repente chega um rapaz e fala: você é o Gabriel, tudo bem? Eu posso tirar uma foto com você? No aeroporto de São Paulo? De Guarulhos. De Guarulhos, né? Guarulhos. E aí o Gabriel, né, pegou lá, tirou a foto, cara, pô, eu te sigo e tal, aquela coisa toda. Daí veio pra mim o quê? A importância da rede social. Você falou que tira um dia pra isso, pra rede social.
Você também falou de um faturamento de 6 dígitos, que quando você conversa com alguns médicos, lá eu tenho a oportunidade de atender vários médicos, parece coisa que não é real. Não, isso não existe. Mentira. Eu acho que ele está mentindo, isso não existe. Primeiro ponto, você é nosso cliente lá no meu consultório financeiro, eu sei os números. É real. Mas eu vejo que tem toda essa experiência de liderança e tudo, né? Olhar para como um negócio, né? Para a clínica ali. Mas eu vejo também que tem muito a ver com a rede social. Massa. Com a captura e tal. O que você diria? Porque uma dificuldade comum que eu conheço ouvindo muito médico é: não tenho tempo. Tá. Ou tenho medo de fazer isso. Até porque, com certeza, você deve ter gente que te persegue. Porque quando você se destaca, as pessoas não gostam disso. Né? Você sai fora. O Brasil é um lugar onde não se aceita herói. É, pronto. É. Né? Então, assim, eu tenho um princípio comigo que é não criticar, né? Não reclamar e não condenar. Perfeito. Porque às vezes eu vou num local, num estabelecimento, eu fui mal atendido. Eu tento olhar o outro lado. Peraí, esse cara talvez não tenha tempo, não teve tempo para treinar a equipe dele. Mais pra frente ele vai aprender isso e vai melhorar, e eu não vou deixar de vir neste local por conta disso. Isso é maravilhoso. São coisas de, né? E aí, eu te pergunto, tá? A importância da rede social. E o que você falaria para essas pessoas que têm essa dificuldade com rede social, né? E se foi um fator para você chegar também nesses 6 dígitos? Uma ótima pergunta, né? Eu tenho uma filosofia de vida que eu uso bem. O que é DEM? DEM é de Deus. Nos lugares que eu vou, eu falo de Deus. Senhor. E evangelizador. Só que não é evangelizador da espiritualidade, não. De pessoas. Você não vai me ver apedrejando ninguém, você não vai me ver falando mal de ninguém. Muito pelo contrário, você vai me ver, cara, fulano tá com dificuldade, bicho, eu tenho que fazer uma coisa pra ajudar essa pessoa, tal, tal, tal. Ou quando essas pessoas me falam mal de mim, de repente, eu falo, cara, essa pessoa tem que me conhecer, bicho, essa pessoa, eu não sou isso que ela tá pensando. Ela tem que ter essa oportunidade com ela. E o M desse DEM é de merecimento. Cara, tudo que eu tenho eu mereço. Eu mereço ir para Maldivas, eu mereço ter um carro legal, uma casa bacana, ter uma família, eu mereço viajar quantas vezes eu quiser, eu mereço. Uhum. Por quê? Pelo que eu me dedico, pelo que eu faço. Aí entra a rede social. Ponto 1 da rede social. Ou você é online ou você é offline. Eu sou online. Por que eu sou online? Porque ali é onde mora a transformação da vida das pessoas. Todo dia eu estou dando um conhecimento para ela. 2, eu não produzo vídeo para médico, então eu não uso terminologia técnica. Uhum. Eu falo para pessoa, eu falo para as pessoas quem eu sou. Então, terceiro ponto, 80% do meu conteúdo é pessoal. Eu mostro o que eu faço todo dia de manhã, eu me exercitando, o que eu como, o jeito que eu trato a minha mulher, o jeito que eu trato o meu filho, o jeito que eu trato as pessoas. Então, as pessoas vão criando uma afinidade. Outro ponto fundamental, as pessoas entram no meu consultório, elas não compram o que eu sou. Ah, ele é o médico da dor. As pessoas compram por que eu sou. Então a pessoa entra no meu consultório, ela fala, doutor Gabriel, cadê aquela foto do Lorenzo que tá com você e tal? Eu mostro ali aquela foto e tal, eu começo a conversar e faço o atendimento da pessoa. Então eu acho que essa é a grande sacada, é você ter essa conversão de vídeos, não pensando que a pessoa vai falar. Mesmo porque, Fernando, todas as pessoas que me criticaram no começo, criticaram de maneira muito severa. Eu sempre tive muito valor, então eu sempre soube quem eu era e nunca dei bola. Então, nunca valorizei o que essas pessoas falaram de mim. Essas pessoas hoje, elas copiam. Algumas copiam de uma maneira, inclusive, idêntica. Descarada. E outras pessoas se aproximaram, outras pessoas conseguiram reconhecer aquela diferença e hoje fazem parte, inclusive, do nosso ecossistema. A gente ajuda essas pessoas. E tem pessoas, realmente, que não querem aproximar, não querem ver. Não tá no momento. Mas eu vejo a rede social, cara, como um catalisador de resultado na vida das pessoas e uma grande vitrine, uma possibilidade de você ter um impacto muito positivo na sua vida também, de você ter rentabilidade, pacientes, demanda. Então é dali que vem o meu ganha-pão, literalmente é isso. Por isso que eu dedico tempo. Teve uma tarde que eu gravei 34 vídeos. Aí eu postei até no nosso grupo, no Legas. Aí, nossa, Gabriel, eu tô uma hora tentando produzir um, cara, roteiro, e você tem que falar aquilo lá, e é isso que você precisa, e tem que entender que isso é um trabalho.
é um trabalho. A rede social é um trabalho. Por isso tem que ter planejamento, por isso tem que ter aquela estrutura organizacional. No Imersão, eu lembro daquela frase, eu não lembro quem falou, que você prefere perder tempo ou dinheiro? Né? Ah, porque eu vou perder tempo na rede social. Me perguntaram assim, Gabriel, pô, mas você responde direct todos? Como? Com áudio? Pô, mas você vai perder tempo. Vou ganhar um paciente. Essa pessoa vai comigo no consultório. Porque ao invés de mandar uma mensagem escrita, ela pode achar que é um assistente. Um assistente. Fala, Fernando, tudo bem? Dr. Gabriel Longini aqui, ó. É um prazer receber você na minha rede social. Sim, eu atendo na cidade de Porto Velho. Vou enviar para você aqui agora o link. Clica nele, já agenda com a minha equipe e a gente se vê no consultório, tá bom? Forte abraço, até lá. 15 segundos, resolvi meu problema. Ou se não, uma pessoa que eu vejo assim, que tá me seguindo ali, ou que mandou um direct, reagiu a alguma coisa. Fernando, muito obrigado. Sempre o nome da pessoa eu falo. Fernando, muito obrigado por você ter mandado esse direct para mim. Olha só, inclusive, nós estamos com um curso chamado Dor no Corpo Todo, Trago Alívio. Vou mandar o link para você, te vejo lá no curso. Até lá. Legal. Tô fazendo venda o tempo todo. E ao mesmo tempo, levando conhecimento para a pessoa. Ajudando ela de alguma forma. Isso é engraçado. Ontem, eu tava olhando meus directs, aí eu respondi um direct que chegou de uma pessoa que é do Japão. Um brasileiro que tá no Japão, mora lá, trabalha lá. E aí eu olhei aquele direct, né, que fica naquela partezinha lá desconhecida, apertei ali e respondi. Eu falei, vou dar uma respondida aqui. Cara, isso, eu tinha me assistido no podcast e respondi. E aí a gente conversou ali, o cara mandou uma mensagem no final assim, cara, eu nem acredito que é você que tá conversando comigo e tal, que honra, prazer enorme e tal, não sei o quê. Ou seja, pra gente é só responder uma pergunta. Mas pra pessoa do outro lado que te segue, que te admira, ela, nossa, ele me deu atenção. É a mesma coisa com a gente, vou dar um exemplo. Puta, se eu mandar um direct pro Gilberto Augusto. Uhum. E ele respondeu, caraca, olha, Gilberto, perfeito, respondeu perfeito aqui pra mim e tal, tal, tal. Então você acaba virando essa relação de fã. E aí vem essa coisa de fã. Olha que interessante isso aqui também, que eu acho que vale a pena compartilhar. Ainda sobre tempo de médico, Thiago. Eu sou muito atento ao momento que a pessoa está vivendo. E eu valorizo muito o que o acompanhante fala. Então eu estava atendendo uma paciente e a acompanhante falou o seguinte. Ah, doutor, mamãe não está conseguindo comer direito. Falou uma vez, continuei. Ela falou a segunda vez. Ah, doutor, mamãe está perdendo peso, mamãe não está conseguindo comer direito. Eu parei e falei... É mesmo, me conta mais isso. Ela contou e tal. Aí eu falei, dona fulana, o que você gosta de comer? Ela gosta de comer peixe, doutor. E por que você não tá comendo peixe? Ah, não tô com vontade, tal, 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 tal. Acabou o atendimento, essa paciente saiu do consultório, eu chamei uma assistente minha e falei, olha, eu quero que você providencie pra entregar na casa dela amanhã um banquete de peixe. Eu quero todos os tipos de peixe na casa dela. Cara, chegou na hora do almoço, meu Instagram começou a bombar de marcação. Marcação, fui ver o que eram as marcações. Uma foto dessa paciente do lado dos peixes, ela comendo e tipo assim, com uma camiseta, com uma mensagem tipo essa, que a gente faz todo semestre, a gente tem uma campanha, e com a foto da camiseta. Resultado, ela voltou no meu consultório 3 semanas depois pra fazer o segmento, e essa mulher tava fazendo o quê? Adivinha? Comendo ou não comendo? Comendo. Comendo, ganhando peso, feliz. E a dor dela, como é que tava? Zerada de dor. Caramba. Então o que você percebe nisso? Você percebe a notoriedade que você faz na vida da pessoa, se atentando a pequenos detalhes e a importância da rede social. Uhum. O filho dela, que morava no interior de São Paulo, em Marília, repostou a foto, me marcou. Então eu fui ganhando nome lá também. Da mesma forma que foi assim que foram surgindo pacientes que hoje eu atendo, pacientes do Canadá, dos Estados Unidos, da França, do Japão. E você fala, ah, esse cara nunca vai vir aqui. Mano, eles vêm aqui. Ano passado eu atendi pacientes que moravam fora do Brasil, eu não acreditei, cara. Tipo, o cara fez a consulta online comigo, caramba. Ele sai do Canadá, ele sai dos Estados Unidos, ele sai da França. Ele vem pra Porto Velho, ele faz o tratamento e vai embora. Porque ele vê você na rede social, o jeito que você é, o seu estilo de vida. E ele compra isso. As pessoas compram o jeito que você é. Eu fui pra uma semana antes de eu ir pra Maldivas, todo aniversário de casamento eu tiro 5 dias pra viajar com a minha mulher pra algum lugar do mundo. Mas só eu e ela. E aí, uma semana antes, um casal de amigos foi pra Maldivas e ele não postou nada em Maldivas. Falei, cara, eu vou postar é tudo. Uhum. Eu postei eu indo e eu voltando, é tudo. Só postava tomando banho em Maldivas. Mas, cara, tudo, tudo, tudo. Eu cheguei de Maldivas e fui fazer meus atendimentos. Todos os meus pacientes, doutor, que viagem incrível que você fez com a sua esposa, como foi demais, que lugar lindo. Doutor, e aquele tubarão, você não ficou com medo, as pessoas conversando, tal, tal, tal. Em 2 dias, eu fiz 100 mil de faturamento.
Caramba! Todas as pessoas que viram a minha viagem compraram o meu produto. Porque as pessoas compram o seu estilo de vida, o seu sucesso de vida, como que você trata as pessoas. Eu não, em nenhum momento na minha viagem eu falei sobre medicina. Mas todas as pessoas sabiam que era o Dr. Gabriel que estava lá e comprou o meu produto. Não é maluco isso? Bati recorde. Bati recorde. Falei, cara, que coisa incrível. E todo mundo que comprou tinha visto justamente a minha viagem que eu tinha feito. A gente conversa muito sobre isso. A gente tem outros exemplos, né? Não vou nem para não prolongar tanto, mas a gente fala tanto sobre isso, né? Que compra é isso. Agora, quando a pessoa entra, ela vai entender. Claro, tem processo, tem tudo. Lógico. Mas realmente é isso. Como é que vai se identificar? Só que tem gente, Gabriel, que profissionais falam assim: eu não vou me expor, porque ele já pensa no TikTok. Ele está escondido. Já pensa na dancinha. É. Eu tenho alguns clientes que eu atendo, médico, ou às vezes advogado, e fala: ah, você não só me põe para fazer dancinha. Eu nem passou na minha cabeça. Eu direcionar ele para fazer isso. Só que o que acontece? Há quem diga que quem não está no digital, se não morreu, vai morrer. E que os negócios, claro, entenda. Sim, sim. Né? Assim, o canal. Às vezes você precisa de uma presença digital. Nem que você não vá. Eu tô colocando um outro lado. É. Eu não vou ter tempo, ainda não tô nessa fase do Gabriel. Cara, mas a presença digital, pelo menos, é o quê? O que você faz está lá? Quem você está lá, contrata uma empresa. Então você dá uma. Rapidinho, você vai entender. Tipo, tem que estar claro. É um shopping. Exatamente. Um shopping. Você vai passar pelo corredor, que é aqui, né? O corredor agora é esse aqui. Uhum. Qual é a sua vitrine? Nem que seja como vitrine. Ah, mas não vou gerar conteúdo. Não tem problema. Mas quando alguém chegar lá, o que que vai encontrar? O que, que vai encontrar quando chegar lá? Qual é a vitrine? O que, que você tá? Tá claro o que você faz? Você tá conversando com quem? Ou você não quer conversar com ninguém na sua rede social? Entenda, esse é o ponto. E tem gente que não quer nem fazer isso. Não, cara, e a rede social, tem uma frase que eu não lembro quem falou, que eu acho muito interessante que você falou isso. A rede social, ela é a rua mais movimentada do mundo, cara. É, isso aí. E se você não tá nessa rua, o que que tá acontecendo, né? É isso aí. E uma coisa que eu vejo, eu sou muito intrusivo, Diagão. Muito intrusivo. Então, por exemplo, essa pessoa que, não tô na rede social, isso é um problema que a minha esposa até briga bastante comigo, e eu tento melhorar. Mas eu parece que eu tento empurrar essa pessoa. Não, cara, você tem que fazer, porque isso vai ser bom pra sua vida, vai fazer diferença, tal, tal, tal. Ela fala: Gabi, tem pessoas que não tá nesse momento, você tem que entender. Fala: pô, mas a pessoa tem que viver esse momento, né? Ela tá perdendo uma chance. Ela entende que ela precisa. Ela precisa disso. Exatamente. Precisa disso. Agora, um outro ponto aqui, eu vou entrar agora, eu quero. É contigo, Fernando, também, com o Gabriel. Mas assim, sobre médicos e também autônomos. Uhum. O que que acontece? Você é a ferramenta, você é o instrumento. Será que um autônomo, ele pensa o seguinte: se eu parar... Eu conversava isso às vezes com alguns pedreiros, mas uma vez eu conversei e falei: mano, tu tá com que idade? O cara falou: eu tô com 58, indo pra 60 anos lá, mandando ver lá, trabalhando. Eu falei: e aí, depois daqui, você vai ter que parar uma hora. Eu falei: enquanto eu tiver força, eu vou continuar. O ponto é, quando ele parar, o que que ficou? Uma renda, uma renda que sozinho entra uma renda, passiva mesmo, entendeu? Tipo, o médico, será que ele entende isso? Que o que ele ganha, independente se ele ganha 10, 20, 30, 300 por mês, se acontecer algo com ele, você atende muitos médicos, aí acontecer algo com ele, o que que ele tá pensando? Porque, por exemplo, o Gabriel falou que tem um guarda-chuva de produto, uma estera de produtos. Uhum. Ok? Se você vir a faltar, falecer, o seu livro continua sendo vendido. O seu consultório, o seu prédio, ele pode continuar sendo utilizado, gerando renda para sua família, não pode? Uhum. E assim como outros produtos, talvez, que continue lá, o Gabriel não está mais... Digitais. Exatamente, vai continuar. A pergunta... Para você, Fernando, tá certo o que eu tô falando? Se a pessoa, ela é a ferramenta, o profissional, ele vira faltar, ou algum acidente, alguma coisa acontecer, os teus clientes têm pensado nisso? Então, existe um grande risco quando você é o gerador de renda, né?
Eu vou deixar o Gabriel responder na parte de negócio, que ele vai falar do guarda-chuva. Eu vou falar mais da parte financeira. Como a renda do médico é consideravelmente fora do padrão, é um pouco alta, se ele constrói um programa dele guardar ali, poupar, investir pelo menos uns 10% da renda dele, lá na frente ele consegue ter uma boa renda passiva. A gente tem muitos clientes médicos onde o meu trabalho praticamente é criar um plano para que ele saia dos plantões, para que ele saia do excesso de atendimento, e o meu foco é fazer isso, mas também que ele tenha mais tempo para ele, uma qualidade de vida. Então, porque quando a gente está lá no meu consultório financeiro, a gente está protegendo esse cliente, né? Ok, ele pode fazer isso, só que, cara, você tem que fazer os dois ao mesmo tempo. Você tem que montar a tua estrutura financeira, você tem que guardar um dinheiro todo mês, aprender a multiplicar, né? Talvez ali parar de terceirizar demais, porque, mas não tenho tempo, faz isso para mim. E às vezes aquela instituição financeira ali tá ganhando mais dinheiro que você e você não entende nada, por você tudo bem. Mas ao mesmo tempo, você tem que criar uma receita previsível no teu negócio. E aí o que o Gabriel fez aí, que tá fazendo, que é o guarda-chuva, que ele vai falar agora, é uma receita previsível. Né? Como é que você está fazendo isso, Gabriel? Só para esses médicos entenderem essa diversificação, e se acontecer alguma coisa comigo, se eu parar de atender, continua pingando. Se eu parar de atender, o que acontece, né? O médico, ele vive numa gaiola de ouro. Boa. É uma gaiola de ouro. Porque o que é uma gaiola de ouro? Você tá ali, você tá o tempo todo produzindo, só que se você sai da gaiola, cara, é drástico. O faturamento, ele muda, ele desaba. E ninguém no Brasil, ninguém tem, exceto essa galera da finança que é muito bem organizada, mas pô, ninguém tem planejamento, organização financeira para se sustentar depois de 3 meses. Isso que eu tô falando, assim, de 3 meses, que é o que a gente tem de planejamento. Mas a maioria das pessoas não tem nem planejamento para daqui a 45 dias, 30 dias. A pessoa quebra, literalmente, isso que acontece. Então, o que que eu desenhei? E desenhei também, mais uma vez, observando cenários. Então, conheço muitos médicos fora da curva, médicos que têm faturamentos incríveis, médicos que não têm faturamento, assim, pessoas desse ecossistema. Eu falei, cara, eu preciso ter algo que não dependa de mim. E aí eu comecei a fazer investimentos em negócios. Eu gosto de negócios. Então, eu comecei a aportar dinheiro em negócios que me dão uma renda, que vão me dando ali uma rentabilidade mensal. Eu comecei a investir em coisas que eu também faço na minha clínica, mas que não precisam de mim. Então, eu criei novos setores na minha empresa, criei treinamentos. Hoje, a minha equipe, eu treinei a minha equipe para dar aula, para dar treinamento. Então, a partir de abril desse ano, todo sábado vai ter um treinamento na minha clínica. Um treinamento de como quebrar objeções de venda, vender e encantar, do método Guiomar, como ampliar e... Como implementar e ampliar sua receita utilizando CRM e SDR no seu serviço. Então, a gente criou vários infoprodutos que são baratinhos de você adquirir, mas que você compra a mentoria e vai para dentro da minha clínica ter treinamento com o meu time. Isso é uma renda que vai estar me gerando. Os infoprodutos rodando. Seguro. Eu sempre gostei muito de seguro. O Fernando me apresentou um seguro, tipo, Gabriel, e se você sofreu um acidente e tal, eu não consegui trabalhar, um seguro que me dá uma monetização nisso também. Então, acho que essa é a pegada, né, cara? Você tem que entender que, por mais que você ache que tem controle de tudo, você não tem controle de nada. Então, você tem que ter uma reserva para isso e tentar se munir de ferramentas que você gosta também. Vou dar um exemplo. Ah, Gabriel, você tem que ter fazenda. Cara, eu não gosto de fazenda. Eu não gosto de todo sábado e domingo ter que ir para fazenda. Eu não quero esse tempo para mim. Vou investir nisso, Thiago? Óbvio que não. Então, vou investir nisso. Eu gosto de negócio. Pô, vou investir em negócio. Aí, uma vez por mês, eu vou lá, entro naquele negócio... brainstorm, joga uma ideia pra tudo que é lado e vou embora. Mas eu fiz o que eu gosto e ganho dinheiro no final do mês. Sim. Então, esses dias eu tava escutando uma palestra, um podcast do Roberto Justus, e ele contando que ele é conselheiro de 8 empresas. Eu falei, cara, que tesão. Porque deve ser isso, tipo, o cara tem uma rentabilidade incrível, vai ali dar um palpite no negócio e vai embora. Caramba. Ganha. Sim, exatamente. E é isso. Só que pra ele chegar lá, o que ele fez? Ele construiu uma história. Que é o que eu tô fazendo. E resultado, né? Não adianta nada história sem resultado, né, cara? Tem que ter resultado. Cara, resultado fala por si. Mas assim,
para ficar mais claro, pessoal, diversificação. Acho que respondendo é diversificar, é ter a parte financeira, é ter negócios, é ter um seguro, é diversificação. Porque ganhar dinheiro, cara, é fácil. Agora, manter que é o difícil. É. Né? Então, você vai ver em vários livros, vários estudos, você vai ver que, ah, não, ganhar, você vai lá, trabalha pra caramba e você e consegue. Nada vai dar mais dinheiro do que trabalhar. Nada vai dar mais dinheiro do que negócio. Tem que trabalhar. Então, assim, aquilo que você... E assim, eu não me vejo, exceto por uma questão de doença, algo que me limite, mas eu me vejo trabalhando até o último segundo de vida, porque eu amo o que eu faço, eu gosto de fazer, eu gosto de estar em movimento. Cara, tem uma coisa interessante. Eu tendo muito multimilionário. Top. Nenhum deles para de trabalhar. É porque não é pelo dinheiro, né, cara? É que você vê conteúdo na internet, né? Cara, não, vou chegar... Você tá com 45 anos de idade, morando... Não para, não para. Perde propósito, perde sentido, você começa a torrar o dinheiro. Isso. Mas eu ouvi um bilionário falando isso, perguntaram, cara... Perguntaram primeiro para outra pessoa, né? Se você se tornasse bilionário, o que você faria? Eu pararia de trabalhar, largaria tudo, ia só curtir. O cara ia ficar doente. Aí o cara falou para ele o seguinte, então, esse é o segredo. Você nunca vai ser bilionário. Porque o bilionário, ele não tá pensando no dinheiro. É o resultado, sim, ele levou pra esse número. Mas, tipo assim, olha o, né, pensamento, cara? É outro. Mas eu continuo a minha pergunta pra vocês. Existe médico, eu vou falar por quê. Existe médico que está endividado ou existe muitos... Existe muitos médicos endividados? Cara, hoje, assim, com os dados que a gente tem... Lá no meu consultório, existe bastante médico endividado, né? Existe um kit médico, né? Geralmente uma HIV branca, alguma coisa. Existe um kit, tá? Fala sobre isso. Existe esse kit. Existe, na verdade, sim. O que tem que se tomar cuidado, né? O pessoal que tá escutando a gente, os médicos aí. Basicamente, ele é o alvo do vendedor. E aí o vendedor já chega com argumentos de... Cara, você não pode ter um carro assim. Você tem que ter um carro assim. Você não pode andar assim. Você tem que ir assim. Você tem que andar ali. Começou e ele agora. Compra isso. Ele começa agora e ele compra isso porque não tem, às vezes, um mentor pra falar assim... Não, cara, monta o teu negócio, né? Uma boa empresa é empreendedor pobre, empresa rica, né? Então, existe muito essa médico hoje endividado, desorganizado por conta desse consumo, né? Só que também são os clientes mais fáceis de organizar. Entendi. Se eles pararem para ter ali um acompanhamento, em poucos meses já começa a sobrar dinheiro, ele já começa a ver tudo acontecer. Só que o grande ponto de um médico é a questão do ego, cara. É isso que quebra o orçamento dele hoje, né? Ele falou, não, eu preciso... É uma demanda social que tem pra isso. É um vício social quase ali, né? Ele tem que ter o... Não, porque eu sou médico, como é que eu vou entrar ali no carro X, no carro Y? Então há essa prisão mental ali, onde ele fica nesse consumo. Mas são os mais fáceis ali de organizar quando se propõe a fazer o que tem que ser feito, né? A grande questão mesmo é... reconhecer, porque geralmente aí, cara, finanças é igual medicina. Você deixar o negócio gravar, na hora que você vai, ah, não, agora eu quero ir num especialista. Pô, mas o que você não viu antes? Né? Você deixou pra vir depois. É a mesma questão. Mas eu acho assim, um grande problema que eu vejo nos médicos que a gente conversa bastante é a questão do medo, que eu acho que o Gabriel venceu muito bem isso, né? O medo de não ter uma renda segura. Mesmo que você fale, olha, você vai... A gente estava conversando aqui agora, hein? Você falou que no McDonald's você tirava mais do que uma médica lá no... Putz, conta um pouquinho isso aí antes de eu continuar aqui. Eu recentemente dei uma aula para uma instituição e aí a médica veio me procurar para falar, Gabriel, eu não sei se eu continuo, se eu saio desse trabalho. Eu trabalho há 7 anos lá e eu ganho R$2,88 o atendimento que eu faço. Falei, R$2,88. Cara, e como que é o seu chefe? Ah, ele tá bem, ele tem 4 clínicas e tal. Com você, qualificado, até eu. Eu quero contratar os clínicos. Mas não faz sentido. Não faz sentido você continuar no lugar desse. Talvez tenha sido muito bom pro seu começo de carreira, pra você ter uma segurança. Mas, cara, óbvio que esse preço aí... Por que ele paga esse preço? Porque tem gente que pega, aceita, né? Então, aí eu comentei com ela, cara, só pra você ter ideia, eu ganhava R$3,57 a hora de trabalho no McDonald's, pô. Então você tá ganhando mesmo que eu ganhava quando eu trabalhava no McDonald's.
E aí... Mas, cara, é isso que eu falo, a questão do medo, né? Então, assim, organizar, mas também ganhar mais, né? E, cara, aí tem a questão Pô, mas a gente tem que ajudar pessoas, tudo bem. Mas você percebe que você tá sacrificando seus filhos, sua esposa, o seu marido, porque você... O seu casamento... Será que você tá nível de estresse mesmo? Será que atendendo 60 pessoas você tá ajudando alguém? 10 minutinhos cada, né? Será que você dando receita de um remédio que você não tá acompanhando o efeito colateral, você tá ajudando? Será que esse paciente que você não examinou, você tá ajudando de verdade? Será que você não poderia ter feito um diagnóstico precoce de um câncer? Entendeu? Não. Será que você tá ajudando de verdade? É muito ego, cara. É muito ego. É muita vaidade. E essa vaidade a gente tem que entender que... Eu não sou médico, eu estudei a minha formação, cara, eu sou inscrito, tudo certinho, mas vou ser médico pra sempre? Talvez eu tenha uma outra visão, talvez eu precise de repente me tornar empreendedor, talvez eu tenha que parar minha carreira pra eu cuidar da minha família. Então você tem que entender que esse ego, ele tem que estar aberto a uma visão diferente, a novas oportunidades. Olha só que interessante. Essa área, você vai saber, a gente que tá mais... perto disso, geralmente eles mesmos se destroem, né? Então o Thiago é um médico especialista em X, eu sou outro médico, eu vejo que o Thiago tá se destacando um pouco, eu mesmo vou lá, enfim, falo mal dele, faço alguma coisa, sei lá, denuncio ele e tal. Por que que nessa área existe essa mentalidade e não existe a mentalidade do Thiago, vamos tomar um café? O que você tá fazendo, cara, para ter isso aí de paciente? Como é que funciona o seu fluxo? Por que você acha que tem algum porquê disso, dessa coisa de somos todos inimigos, né? Você acha também que esse nosso pensamento mais de growth, né? De, cara, vamos sentar e montar alguma coisa junto. É porque a gente tem visão de negócio também. O que você pensa disso? Difícil, né? Vou dar um exemplo eu. Teve uma época em que estavam criticando muito um médico em São Paulo. O cara tava faturando 100 mil por dia. E todo mundo começou a bater nele. Bater. A minha visão é diferente. Falei, cara, o que será que esse cara tá fazendo diferente? Eu quero aprender. Peguei um avião, marquei uma consulta e fui lá pra ser atendido por esse cara. Cara, eu saí de lá com várias ideias pro meu negócio. Repliquei todas no meu negócio. Todas. Aí teve um outro médico também muito criticado em São Paulo. Mandei uma mensagem pra ele, cara, você pode me receber e tal, eu queria conhecer você, tal. Comprei um vinho, levei, ficamos 2 horas conversando, saí de lá cheio de ideias pro meu negócio, cara. Então, o que que eu vejo? Eu vejo a figura do herói. Falo, cara, o que que esse cara tá fazendo? Eu quero aprender alguma coisa com ele. Então, quando uma pessoa tá batendo, geralmente quem bate é porque essa outra pessoa que tá apanhando, ela tem muita luz. E aí, tipo, eu me sinto... concorrido, sempre o cara vai pegar meu mercado. Não existe concorrência em nenhum lugar do mundo. Não existe concorrente. Concorrente é você mesmo, cara. É você que tem que lutar todo dia pra ser melhor, pra fazer o que você... Você não tem que ficar preocupado com o que o outro tá fazendo, a forma que tá fazendo. Cada um cuida da sua vida. Cada um tem que cuidar da sua vida. Então você nunca vai me ver perdendo tempo, por exemplo, numa situação dessa. Sim. Agora, se um cara chega pra mim e fala, Gabriel, cara, tem como você dar uma ideia pra mim aqui na minha clínica? Eu nem preciso dele perguntar, eu já dou ideia, porque eu acho que ele tem capacidade de fazer alguma coisa melhor. Tem uma amiga nossa em comum, a primeira vez que fui no consultório dela acompanhando a minha esposa, pô, eu me cocei, falei, cara, esse colega precisa de ajuda, bicho. Olha lá, uma mentoria ao mar, mano, eu não aguentei. E aí eu comecei a falar pra ela. Só que é interessante, aí entra uma outra coisa que é o que eu aprendi ao longo do tempo. Cada um tem o seu tempo. Uhum. E naquele momento eu falei pra essa médica e, tipo, eu dei um start nela. Só que ainda não caiu a ficha. Aí ela me procurou depois, tipo, de uns 6 meses. E nessa procura ela falou, eu queria você me ajudar. Eu falei, cara, então eu assisti uma aula minha. Aí pronto, saiu da minha aula. Ela já começou a ter resultados. E aí mudou de vida. E aí mudou o jogo totalmente dela. Mas aí é diferente. Eu tenho que entrar num campo bem abstrato mesmo. Mas assim... Você se sentir inspirado e inveja, parece que é uma linha tênue que tem ali, tipo assim, o cara tá tendo resultado, aí ele, em vez de ser, me inspira, mano. E outra coisa, retém o que é bom. Uhum. Tem aquilo que você não concorda, que é só não aplicar, mas o que perfeito, é bom pro resultado. Aí não, aí cria o inverso. Como eu não tenho o mesmo resultado,
Aí parece que o oposto é a inveja. Aí eu tenho que depreciar, eu tenho que falar mal, aquela coisa. É, brilha muito, árvore que dá fruta que leva pedrada, etc e tal. A humildade, isso é importante, sabe, Thiago? Eu acho que talvez, talvez, o que tem de... que eu, analisando as pessoas de sucesso, que elas têm em comum, é essa forma otimista de ver a vida. Então, talvez, o que faz essa diferença nossa para, de repente, não ser essa pessoa que fica perdendo tempo... Porque cada vez que você está criticando alguém, você está perdendo tempo. Mostrando energia no lugar errado. Total. E aí, qual que é a diferença para quem não faz isso? É a energia positiva. O cara é muito otimista, positivo, ele não perde tempo, ele não vai refugar aquilo lá. Então, situações, por exemplo, como essa que acontece. O que, que eu faço? Põe no advogado e tchau, meu amigo. Eu vou tocar minha vida. Eu não tenho como perder tempo numa situação dessa. Advogado vai ver, eu tô fazendo tudo certo, tudo correto, ele vai brigar juridicamente por aquilo, na maioria das vezes a gente vai ganhar, por quê? Porque tá no caminho certo, e se não ganhar naquela instância, porque existe também a politicagem das outras instâncias, né? a lei é isso. É a democracia. Mas eu acho que a grande sacada é a seguinte: jamais dedique o seu tempo para fazer um mal para as pessoas. Faça o bem que o resto vem. Para mim, assim funciona na minha vida. Todas as vezes, e é engraçado isso, cara, tem dia, Fernandão, que eu não tô bem. Sabe, tem dia, pô, eu sou um cara de muita energia, mas tem dia que eu tô borocochô, mano. Tem dia que eu não tô legal, tal, e repercute no meu negócio, às vezes não tá, ele oscila. Sabe o que que eu faço? Eu falo, cara, eu preciso de gente. E aí eu vou encher meu carro no posto de gasolina. Eu tô abastecendo o carro, eu começo a elogiar a colaboradora. Falo, nossa, que atendimento massa, tal, lindo o seu posto aqui. Nossa, eu adorei seu brinco, viu? Muito obrigado pelo dia, tal, tal, tal. Vou na padaria, cara, eu arranco um sorriso daquela pessoa. Então, eu começo a elogiar os outros. Adivinha o que acontece dentro da minha clínica? Começa a ter elogio, cara. As pessoas começam a elogiar, começam a ter procura. Você muda, olha que coisa louca, você muda a vibração, você muda a energia do negócio. E aí começa a ter isso. Então, aí eu falo assim também às vezes, puta, não tá vendendo tal coisa, tal. Aí eu começo a comprar produtos de outras pessoas, a incentivá-las. Eu compro e mando uma mensagem. Cara, Thiago, acabei de comprar seu curso online. Cara, que curso massa, incrível, parabéns, tal. Tô orgulhoso de você. Aí vem alguém e faz a mesma coisa por você. Então, essas pessoas que de repente estão criticando, pode ter certeza, vai ter gente puxando o tapete delas ali também, porque é isso que elas estão fazendo. Então a gente vibra naquela energia que a gente é. Não tem como ser diferente. Acho que essa é a pegada. Acho que essa é a grande lição de vida que a gente tem. Sim. Todos os dias. E até porque vira... As amizades vão ser também parecidas ali, né? Vai sentar na mesa, vão reclamar, vão falar de quem hoje, né? Vai falar de mal de todo mundo. Esse é um dos motivos que a gente tem aquele processo seletivo no Legacy, né? É. No Legacy Club. Ah, eu quero entrar. Não é dinheiro. Não é só querer pagar. Hoje a gente tem 5 princípios lá, bem estabelecidos. Ética, família, dedicação. Não adianta nada a pessoa fazer parte do ecossistema e não se dedicar a fazer também. O DEM, que é essa coisa de você ter essa parte da religião, mas também de ser um evangelizador do cara, falar bem, de defender. Então a gente faz testes para essa pessoa entrar no processo seletivo. E cada vez mais eu tenho selecionado as pessoas pro meu universo, pro meu mundo. Cara, eu não quero estar em todo lugar com todo mundo. Eu quero selecionar as pessoas que eu convivo, entendeu? Então a gente tem feito muito isso. Justamente com essa vibração e tal. Às vezes tira a energia demais, né? Isso gera também uma situação de que, ah, Gabriel, mas você fica muito inacessível para as pessoas. Não é. É porque realmente é essa energia que eu tô vibrando lá. Mas para as pessoas me conhecer, para falar de mim, ou para eu falar de alguém, cara, eu preciso sentar com essa pessoa e sentir como que ela vibra. Sim. Essa é a pegada. Mas aproveitando você só falando isso aí, queria que você falasse para mim o seguinte: a gente talvez ir pro final, mas assim, são dois públicos que você tem hoje. Primeiro público, pra gente entrar na página, vocês falaram de Legacy, vocês têm que projeto é esse? Que projeto é esse voltado para essa classe, que são médicos que também, pelo que entendi, não serve só para que é, ainda que seja esse objetivo, tudo bem. Mas o paciente da dor, que dor é essa? O que que eu tenho que estar sentindo para mim hoje? Por exemplo, eu sinto algumas dores, um exemplo, né? Tipo, o que que... Para mim te procurar, que tipo de cliente é esse? Que dor é essa que tem que sentir? Dor é uma doença que acomete 40% da população brasileira e ela é crônica. O que que é a dor crônica? Aquela dor que dura mais de 3 meses. Pode ser qualquer dor. Dor de cabeça, dor nas costas, dor no ombro. Qualquer dor que dura mais de 3 meses, ela é uma doença. Porque ela não tá mais só ali.
ela tá no nível cerebral também. Como assim? Eu bato minha mão aqui, não sinto nada. Só que se eu tiver brigado com a minha esposa, batido o carro, com estresse, bater a mão do mesmo jeito no meu lugar, eu vou sentir. Por que que eu vou sentir? Porque dor é uma experiência sensitiva, bati sensitiva e emocional. Então a emoção interfere na dor. Então, aí vem pro tratamento da dor. O cara, por exemplo, que sente muita dor nas costas, faz exame, nunca dá nada que justifique tanta dor nas costas. É um cara que tem raiva, é um cara mais amargurado. E aí você entra na história dele, você vai ver que é um cara que teve uma infância onde o pai não falou eu te amo, não teve afeto, é um cara que teve muita cobrança moral. Então você começa a ver isso. Então essa é a dor que eu trato. Esse é o paciente que eu cuido. Eu trato a dor na origem dela. Então, cara, eu vejo que você tem uma dor no ombro. Tá, eu tenho dor no ombro, Gabriel, porque eu carrego uma bacia aqui, cara. Não dá pra tratar só a dor e continuar carregando a bacia. Vamos ter que mudar a forma, vou um carrinho pra você carregar a bacia. Então a gente vai tratar a causa do problema. Esse é um produto da dor para os pacientes. Deu pra entender? Perfeito, entendi. Não, perfeitamente. Isso aí. 40%? 40% da população brasileira sente dor crônica. Pra que eu vou brigar de concorrência, cara? Você tá entendendo? Eu fui um dos pioneiros a trabalhar. O Pain Center tem uma década de existência. Cara, pra que eu vou ficar preocupado se tem hoje 10, 12, 15, 200 profissionais fazendo? Tem que fazer mesmo, porque precisa. Tá precisando, é muita gente. Você não consegue atender todo mundo. Então não é essa forma de você brigar por concorrência. A grande sacada é o atendimento. Perfeito. Atendimento. Perfeito. O segundo é... Qual é o outro, o que você oferece como solução hoje, são para profissionais da medicina, como médico? Fala para mim um pouquinho desse, cara, esse projeto. Esse é um projeto que eu tenho um tesão nele, cara. Tipo, quando eu falo esse tesão, é de profundidade. Porque ele virou um propósito de vida, que é mudar a vida dos profissionais da saúde. Então eu vejo que todo profissional de saúde, assim como eu, são muito dedicados, estudam e tal, mas não sabe gerir nada. Não tem valor próprio. Então, nós criamos um ecossistema onde a gente faz uma mudança comportamental nessa pessoa. Chama imersão 6D. Então, a pessoa vai para dentro desse evento. Cara, ela... Imagina, você começa a aula 8 da manhã. Nós terminamos 11h30, meia-noite, 1 hora da manhã. Sem parar. 1 hora da manhã. Então, assim, são 3 dias nessa pegada. Sim, sim. Então, a hora que você tem essa mudança de mentalidade, você começa a ver resultado, as pessoas começam a falar de números, começam a falar de estratégias e tal, você passa a mudar a cabeça. Aí vem um outro evento que a gente chama de Receita de Sucesso, que é uma palestra itinerante onde eu vou para qualquer capital do Brasil, principais cidades do Brasil, uma palestra de um dia com alguns convidados, levar essa ideia, plantando a sementinha. E essas pessoas vão para dentro da imersão 6D, também lá. Aí eu vou dar aula no Einstein. Galera do Einstein faz essa aula, vai pra dentro da imersão 6D. Só que na imersão 6D, a gente começa a ver as pessoas. A gente começa a ver o jeito que ela se comporta, o jeito que ela olha, o jeito que ela participa. E a gente seleciona essas pessoas, olha que a gente seleciona essas pessoas para elas fazerem parte de um ecossistema. Que é o que é ecossistema? É uma comunidade, é uma forma de você pertencer, de você conviver com aquelas pessoas que têm aquele resultado. E o que é conviver com alguém que tem um resultado? Cara, muda seu jogo. Porque você... vou dar um exemplo aqui. 500 mil, é impossível faturar com 500 mil. Começa a conviver com quem fatura 500 mil, pra saber o que vai acontecer com você. Você respira aquele... 500 mil. Então aqueles números começam a ser reais, tá? Então a gente seleciona essas pessoas pra participarem do nosso ecossistema. E aí a pessoa vai jantar na minha casa... Ela vê o jeito que eu me visto, o jeito que eu tenho o meu estilo de vida. E ela vê que é real aquilo... Ela começa a ter aula com o Fernando de empreendedorismo, de finanças. Ela começa a ter aula com a Liza relacionada a atendimento, comportamento de venda. Ela começa a ter aula com convidados especiais. Ela senta para tomar um café com pessoas que têm faturamentos de 7 dígitos. Então ela começa a tirar dúvidas. Então ela começa a mudar comportamento pessoal, comportamento emocional... E começa a ter resultados na vida profissional dela. A gente pega literalmente mão a mão e vai dando essas diretrizes para ela seguir. Ah, tá. Então tem. Eu falo completo, a palavra não é completo, mas são várias áreas com outros profissionais, também com profissionais da área, que não é só quem tá te mentorando, saúde, ensinando, é todo mundo que tá ali, né? E principalmente o que você não vê na faculdade, né?
Que às vezes, tipo assim, você fala, cara, faltou isso. Não, com certeza. Não fala, tudo que a gente fala ali não se ensina em faculdade. Exatamente. Né? Então, assim, é um MBA mesmo. É um MBA, é muito legal. É muito legal. Parabéns. E o que é o mais legal? A gente tem visto muito isso. Primeiro, o aprendizado que gera pra gente também, né? Então, nós estamos o tempo todo aprendendo. Segundo, é o resultado na vida das pessoas. Essa galera toda mudou de vida. Veja bem, mudar de vida não é só dinheiro, tá? Dinheiro é sempre uma consequência. Muitos tiveram resultados incríveis financeiros, mas mudaram de vida, cara. Isso é muito legal, isso é muito transformador. Terceiro, como você se aproxima de pessoas também que você passa a amar cada vez mais, né? Então, nossos sócios, eu, o Fernando, a Liza, cara, como existe uma relação legal e como uma relação sinérgica, um complementando o outro, um dando força pro outro, um fazendo o outro crescer em todos os sentidos, pessoais, físicos, profissionais, então isso é muito legal também, muito bacana. Gabriel, você falou dos produtos aí e veio uma questão pra você ver se você consegue responder, tá? Pro médico que tá começando agora, tá? Que pega o carro dele, desce pro interior, aquela rotina tensa, não é? Pesada. O que que você diria pra ele, pra que ele mudasse ali o jogo dele, né? Começasse a vislumbrar esse faturamento maior? O que que você diria? Alguns pontos, assim, eu sei que a nossa conversa toda aqui é uma super lição, mas quais são os pontos cirúrgicos que você faria assim, olha, se eu tivesse lá atrás, se eu tivesse feito isso, já tiraria uma boa receita, já teria mais tempo para mim, por exemplo. Ponto 1, volta naquele pensamento, se imagina exatamente no dia em que você recebeu a informação de que o vestibular de medicina tinha publicado o resultado e lembra de você lendo o seu nome naquela lista de aprovado. Então lembra daquilo lá e lembra nesse exato momento o real motivo que você decidiu ser médico. Por que que você é médico? Ponto 1. Ponto 2. Se aproxime de pessoas diferentes que têm resultados extraordinários, pessoas que vivenciam o estilo de vida que você gostaria de ter. E para isso, você vai ter que pagar para fazer parte desse mundo. Lembra que eu falei que eu paguei para ir lá ver a consulta da pessoa? É isso, mas isso vai colaborar muito para os seus resultados. E terceiro ponto, você precisa entender que o seu posicionamento profissional, ele depende de ação. Então, coloca deadline. Ah, esse eu vou demorar 3 meses, eu vou pedir demissão desse trabalho e em 3 meses eu vou consolidar esse, vou fazer uma transição de carreira e tal. Planeje e executa. Se não tiver data para essa sua meta, ela não vai acontecer. Então, acho que esses seriam os 3 principais lições mesmo. Relembrar por que que você é médico. Então, lembrar dessa imagem, você vendo o seu nome. Por que que eu tô dizendo isso? Porque esse é o momento mais importante da nossa vida profissional, quando a gente vê o nosso nome na lista de aprovado de medicina, porque é muito difícil. O segundo é você entender que você tem que estar perto de gente que tem o resultado que você tem. E esse terceiro ponto, ele está relacionado justamente a essa... Que tem vínculo com o seu valor pessoal. Então, isso faz total diferença, na minha visão. Bacana. Então, o cara que está hoje dando esse plantão, cara, relembra o seu pensamento e se aproxime de quem tem resultado. Vai mudar o seu jogo. E muda o jogo. Meu jogo mudou sim. Eu achava que eu ganhava bem. Eu achava que eu fazia um bom atendimento. Até ter oportunidade de trabalhar na frente do consultório de um cara que tinha resultados extraordinários. Deixa eu trazer esse cara aqui. O que eu virei? Eu virei esse cara extraordinário. Por quê? Convivendo com essa pessoa. E por que que eu pago hoje pra fazer parte de Mastermind? Por que que eu pago hoje pra estar convivendo com essas pessoas? Por um único motivo. Eu quero entender como que é o ar que elas respiram, porque eu quero respirar esse mesmo ar. E é exatamente isso que eu faço. Bacana, bacana, bacana. Super lições, né? E aí, como você disse, tem que colocar em execução, em ação. Ah, tem que dar lá. Porque e isso é interessante, tem pessoas que elas ficam viciadas em conhecimento. Aí ela, não, mas no próximo curso eu já vou colocar tudo em prática. Aí faz outro. Renascentistas, o tempo todo buscando um belo que não existe. Não vai existir, tem que começar a construir um avião em plano voo. Campo de batalha. Nada mais incrível que o campo de batalha. Porque você está dentro dele, você vai aprendendo, vai modificando, vai crescendo, vai fazendo acontecer seu ecossistema também. Bacana. Quer executar, né? Tem. E aí, Thiago? Cara, foi
top demais. Pelo amor de Deus. Será que ele gerou longe, um insight pra bom? Não, você gerou pra mim que não sou médico. Mas... não, é excelente. A gente reconhece, é sempre viu e te conversa. Às vezes eu uso até o te uso gratuitamente como referência para outros e para clientes, alguma coisa, porque a gente fala sobre marca, sobre branding e tudo mais, que não entendem, e não entende às vezes. Qual é o teu diferencial? É, não se trata de concorrência. Tem gente que pratica canibalismo ao invés de praticar parceria, aí arrebenta com o mercado e com uma categoria, ao invés de pegar essa categoria, esse segmento ou esses profissionais e elevar. Faz o oposto. Então, assim, é porque não entende dessas coisas. E eu, como eu falei, uso até como referência também. Admiro, ele sabe disso. No entanto, tá sendo aqui o nosso primeiro convidado do nosso podcast. Enfim, como eu falei, que fala de empreendedorismo, de finanças e de tudo mais, né, Fernando? Porque, assim, a gente quer falar de tudo. A gente quer saber também, a gente quer fofocar. Quer fofocar. E tudo isso aí. E que quando a gente criou a ideia do podcast também foi trazer pessoas com resultado, né, Thiago? Não é, ah, não, vou pagar, senta aí, conversa e tal. Não, cara, a gente tem um filtro. Né, para estar aqui, e a gente reconhece o seu resultado, né, as pessoas falam de você, e eu acho que acima de tudo isso, os princípios que você tem, né, um cara de família, né, que defende ali a família, que está com o tempo inteiro ali com os filhos, tirando jabuticaba, né, o pé de jabuticaba lá com o Gabriel. Você vê coisas que a gente posta na rede social também. Então, assim, cara, são coisas que você mostra ali, você vive tudo isso, e cara, obrigado por ter aceitado o convite, né, e para quem está escutando a gente, acho que tem muitas lições, é rever o episódio, anotar e colocar em prática. Acho que precisa anotar. A vida é um hexágono de oportunidade. Todo dia você tem uma oportunidade nela. Como que você tá vendo ela? Existem pessoas que vêm só pelo lado ruim, mas essa garrafa de água, ela pode cair aqui, como caiu, e de repente, oh, coisa tranquila, vamos limpar. Ou você pode, que saco, tudo dá errado pra mim. Sim, tá? Sim. Ou você pode pegar e, rapaz, eu tava precisando derrubar essa água aqui mesmo, porque a gente tava querendo trocar a garrafa, ou senão... Ganhou uma oportunidade. Exato. Então, tudo você tem uma oportunidade. E eu acho que falta muito disso para as pessoas em todos os âmbitos, todos os negócios, na medicina, no direito, para quem é do varejo, para qualquer setor. É entender que tudo é uma oportunidade. Olhe a vida com bons olhos. Isso muda o seu jeito de viver e as coisas que se atraem para você. Então, acho que essa é a sacada. Legal. A gente fala de empreendedorismo, fala de finanças, negócios, de marcas, de marketing. E talvez alguns até estejam ouvindo. Sempre, claro que vai mais atrair é falar da grana, dos resultados financeiros. Mas acho que você ouviu e viu hoje aqui, assim, que é muito mais do que isso. Porque o dinheiro ele é um combustível para pagar nossa energia, nosso carro, para você ter, realizar alguns sonhos, etc e tal. Mas o tempo ele é muito importante para você, família ela é muito importante. Sim. Quase é difícil alguém falar, eu quero estar só. Então, a maioria quer estar em comunidade de alguma forma. Então, tem todos os outros, existem mais valores e princípios para a gente estar falando aí, que às vezes o resultado, para a gente estar falando aqui, esse é o resultado que a gente quer às vezes. Porque isso. Tem gente que está ouvindo a gente e fala assim, cara, eles estão falando de dinheiro, não é isso. Sim. Que eu estou preocupado. Mas teu tempo está arrebentado, as tuas relações estão arrebentadas. Sim, entendeu? Perfeito. Tipo, cara, então é sobre tudo isso. E eu quero agradecer, Fernando. Quer falar mais alguma coisa? Gabriel, obrigado mais uma vez. É isso, né? É isso, enfim. Começou o Enfim Podcast. Então, compartilha, gente, principalmente para você que é de Rondônia. Perfeito. De quem tá no Brasil, de quem tá no mundo, mas Rondônia, a gente vai estar forte em Rondônia aqui. A gente quer convidar outras pessoas que têm resultado também, que vão aprender, a gente quer aprender. Tem muita gente boa aqui. Tem muita gente boa. É fantástico mesmo. Dá pra aprender com muita gente aqui, com certeza. E a gente tá nesse caminho, né? Parabéns. Eu acho que a gente precisa trazer muito isso pra Rondônia. Eu tenho conversado muito com o Fernando, até pra gente trazer a imersão 6D pra Rondônia. E a gente fez um teste. Tipo, ó, as pessoas que fazem parte do Legacy, de São Paulo, do Rio Grande do Sul. Cara, como que essa galera iria pra Rondônia? Pois vieram pra Rondônia, fizeram um masterclass com a gente aqui. E foi massa. Então a gente tá criando um movimento, e que é um movimento
contra, né? Tipo, você tá, não tá mais descendo, a galera tá subindo pra cá. E a gente tem que valorizar isso mesmo, porque nós temos um potencial fantástico aqui. É, parabéns. É, eu falo com o Thiago, né? A gente tem muita fuga de capital, né, cara? O cara começa a dar certo aqui no norte, em Rondônia, aí ele vai pra São Paulo, ele vai pra outro. Putz, não, vamos valorizar aqui. Então, é o seguinte, tá finalizando, mas eu lembrei, eu fui fazer uma vez um jogador, o Léo Moura, que era jogador do Flamengo, sim. E o cara, eu fui lá, assim, no Rio de Janeiro, e o cara ficou me perguntando assim, um cara que tava lá falou, eu não entendi por que você vem de Rondônia fazer aqui, não tem gente que faz o que você faz aqui? Falei, não sei, tem que perguntar pro jogador que me traz. o Flamengo, né? Flamenguista. Pena, né? Gente, é isso aí. Gabriel, rede social lá, no Instagram, fala onde é que você tá. Pô, tô em todas. Responde pra você. O endereço. Tô em todas. O meu Instagram, que é a principal ferramenta, é o @GabrielLonghiniMoreira. Assim, simples assim. E se você der um Google em Gabriel Longhini, você vai me achar em todas as redes sociais também. Tô presente nelas. Legal. Fernando. É isso. A rede social. Fernando Consultório Financeiro, tá? Agora você perguntou de rede social, o Gabriel disse que tá em todas, então... Cara, o Gabriel tá no TikTok fazendo dancinha, será? O que você acha? Tá, Gabriel. Você sabe que eu tenho um vídeo no TikTok que tem 1 milhão de visualização? Agora vamos saber? De fibromialgia, que ele tem 15 segundos e eu falo sobre fibromialgia. Então olha a importância de você também estar ajudando as pessoas falando... Tá vendo? Não tem só dancinha. Não tem, não. Tem muito... Sem falar que eu sou duro, né, cara? Eu danço mal. Não é. A vontade nem acaba. Gente, obrigado. Compartilhe como eu falei e vamos pra cima. Enfim, o podcast já tá no ar, começou toda semana, a gente tá definindo os dias que vai ficar, a gente vai estar fazendo aqui. Compartilha, depois a gente vai ver os comentários, hoje a gente não vai colocar aqui ainda, mas depois a gente vê isso e vai respondendo algumas coisas. Vamos juntos, vamos pra cima, valeu, até mais. Valeu, obrigado.